gigante pela própria natureza. És belo, és forte, impávido colosso, e o teu futuro espelha esta grandeza. Terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe. Eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras, ó Brasil, florando a América, iluminado ao sol do novo mundo, do que a terra mais garrida. Teus risonhos lindos campos têm mais flores, nossos bosques têm mais vida, nossa vida no teu seio mais amores. Ó pátria amada, idolatrada, salve, salve, Brasil de amor eterno, seja símbolo o lábaro que ostentas estrelado, e diga ao verde louro desta flâmula, paz no futuro e glória no passado. Mas se ergues da justiça clava forte, verás que um filho teu não foge à luta, nem teme quem te adora a própria morte. Terra adorada, entre outras mil és tu, Brasil, ó pátria amada, dos filhos deste solo és mãe, gentil, pátria amada, Brasil. Mais uma vez, bem-vindos todos os colegas conselheiros que já estiveram ontem na reunião plenária ordinária do CAU Brasil, a 29ª, e aos colegas presidentes estaduais, que também ontem, acredito que tiveram a reunião realizada aqui em Brasília, né? Então, muito bem-vindos, e para que possamos fazer frente à pauta que temos para o dia de hoje, eu proponho que iniciemos imediatamente pelo item 3, a leitura da pauta. Teremos como item 4 a discussão e aprovação da ata da 8ª reunião plenária ampliada. Item 5, comunicações dos presidentes, dos conselheiros, e deslocamos de ontem para hoje a comunicação da Comissão Temporária de Regulamentação Eleitoral, já que é assunto de interesse de todos. As eleições são realizadas nos estados, apesar de ser num movimento nacional, eleições nacionais, mas é interessante que os colegas presidentes acompanhem também o trabalho dessa comissão nacional. Item 6, ordem do dia. 6.1, relato da Comissão Gestora do Fundo de Apoio Financeiro dos CAU-UF, tem por origem a própria comissão. Item 6.2, apresentação do plano de disponibilização de certificação digital com valor diferenciado pelos CAU-UF para os arquitetos e urbanistas, que tem por origem a presidência do CAU Brasil e a gerência, e sua gerência técnica, né? Item 6.3, cooperativa de crédito para arquitetos e urbanistas, pessoas físicas e pessoas jurídicas, que tem por origem a presidência do CAU Brasil e a Comissão de Planejamento e Finanças do CAU Brasil. Item 6.4,
O relato do Colegiado de Governança do Centro de Serviços Compartilhados, do CAU, tem por origem o próprio colegiado. Item 6.5, relato sobre a primeira Conferência Nacional de Arquitetura e Urbanismo e 20º Congresso Brasileiro de Arquitetos. E para esse item, nós também deslocamos de ontem para hoje uma breve apresentação sobre o software e as publicações da tabela completa, como foi aprovada ontem. Os três módulos, os dois que faltavam, né, o primeiro que já estava aprovado de edificações, com algumas revisões, e os dois que faltavam. O software já está pronto também. Vamos fazer uma breve apresentação sobre esse instrumento, né, que vai ser apresentado lá no 20º Congresso Brasileiro de Arquitetos. Item 6.6, homologação de regimentos internos dos CAUF, que tem ação e administração, que também é objeto da plenária ordinária do CAU Brasil, mas deslocamos para hoje em função do interesse geral. Comunicações finais e encerramento. Alguma dúvida, sugestão, alguma... Algo esclarecer sobre a pauta? Não? Podemos ir adiante, então? Então, vamos lá. Item 4. Discussão e aprovação da ata da 8ª reunião plenária ampliada. Por favor, está na tela, eu acredito que os colegas todos receberam antecipadamente. Eu pergunto se há alguma sugestão de ajuste, de correção, de inclusão. Colega presidente do CAU Rio Grande do Sul, Roberto Pi. Bom dia, presidente Haroldo. Bom dia, conselheiros federais do CAU BR, colegas presidentes, funcionários do CAU. Presidente, na sessão plenária, na 8ª sessão plenária ampliada, eu apresentei um documento e protocolei pelo CICAU, e ele aparece ali na página 4, na linha 180, 181 e 182. Mas, na verdade, eu apresentei um documento, dois documentos. Um, quando se referia à discussão do fundo de apoio aos CAU básicos, e outro, quanto ao compartilhamento do CICAU. E eles visam esclarecer a finalidade pelo qual o plenário do CAU do Rio Grande do Sul entendia que só a ele cabe esse tipo de decisão e votação. E, na ocasião, eu pedi que fosse anexado ao plenário, anexado à ata. E eu não estou solicitando que seja anexado, mas talvez pudesse pegar esses dois documentos e colocá-los como em anexo a esta ata para que eles fiquem documentados. Essa era a minha solicitação. Porque eu não fiz a vistoria dessa Isso. ata aqui. Mas, de fato, eu não me recordo da solicitação de que se fosse incluído a ata. Mas, se o presidente estiver solicitando agora, podemos incluir, sem nenhum problema. Isso. A correção, então, é que seria que, ao invés de um documento, são dois documentos, ao CAU Brasil, via sistema de comunicação do Conselho de Arquitetura e Urbanismo CICAU. E aí colocasse os documentos como anexo à ata. Essa é a minha solicitação. Pois não. Acho que todos concordamos. Presidente, que as pessoas se recordam bem, até foi quando terminou a discussão dos CAU básicos, eu li o documento e até a conselheira Cláudia, ela se manifestou, mas isso, teria que ter lido antes. Acho que se recordam bem. Eu disse, olha, minha finalidade é só para que isso seja incluído na ata. Por essa razão é que eu li. Não há problema. Tá bom. Com relação a hipótese dos CAUs estaduais revisarem normas do CAU Brasil, sejam resoluções ou deliberações, poderemos discutir ao longo da reunião. Né? Temos aqui a lei, aqui podemos procurar em que capítulo da lei, em que artigo da lei está escrito que o CAU estadual pode revisar ou deliberar sobre o cumprimento ou não de alguma resolução do CAU Brasil. O oposto, sim, está explicitado na lei, que compete ao CAU Brasil revisar resoluções ou deliberações dos CAUs estaduais. Mas poderemos tratar disso no decorrer da discussão e vida fora. Alguma sugestão a mais, alguma solicitação a mais? Podemos entender que a ata está
refletindo a reunião e que pode ser aprovada. Então, em regime de votação, os que estiverem de acordo com a ata como está, com a inclusão solicitada pelo CAU do Rio Grande do Sul, permaneçam como estão. Os que forem contrários à aprovação, peço que se manifestem. Abstenções? Então, aprovada por unanimidade. Muito obrigado. Senhor presidente. Pois não? Colega Paulo Saad. Eu queria apenas reiterar, né, que eu acho que é sempre importante, que a forma adotada por nós foi sempre a fórmula da ata de serviço, né? Ou seja, efetivamente registrar na ata aquilo que for de maior importância, aquilo que for de necessidade legal, de necessidade regimental, né? E não significa que a ata não significa que tudo o que se passou na reunião, né? Apenas aquilo que é relevante para efeito de registro, a chamada ata de serviço, né? Importante que outras informações sempre estarão disponíveis na gravação, né? Obrigado. Pois não? O colega Anderson está pedindo a palavra? Não? Sim, eu concordo. Particularmente, eu concordo com o colega Saad. Nós já temos discutido isso daqui, mas, invariavelmente, tem havido solicitações de inclusões, de falas e tudo, né? Mas podemos fazer uma reavaliação, conversar novamente com a Comissão de Organização e Administração e as assessorias, né, para termos atas mais objetivas e mais rápidas de ler, que, de fato, com o que interessa aos desdobramentos da reunião, né, sem prejuízo da inclusão de qualquer manifestação, de qualquer presidente ou conselheiro, naturalmente, né, por sua solicitação. Alguma observação mais? Podemos passar para o item seguinte, comunicações. Então, a palavra está aberta, né, aos colegas presidentes. Acho que não precisamos separar aqui entre presidentes e conselheiros, né? Os colegas que quiserem se manifestar, presidentes ou conselheiros, a palavra está aberta para comunicações iniciais. A palavra está com plenário. Colega Alberto, mais uma vez, eu repito aqui, acho que toda reunião dessa eu tenho que me desculpar com o Alberto como co-anfitrião, deveria abrir a reunião aqui e fazer a sua saudação inicial, né? Mas, no afã de iniciar a reunião e andar, eu acabo cometendo essa gafe. Me desculpo publicamente uma vez mais, espero que seja a última, com o colega Alberto. Não, de jeito nenhum, Haroldo. Bom dia a todos e a todas. Queria só comunicar aqui a nossa representação no Fórum dos Presidentes hoje. Ela foi constituída, né, com a coordenação do Fórum pelo nosso presidente Raquelson Lins e o vice-presidente Guivaldo. O presidente Guivaldo é o vice-coordenador do Fórum. Registrar aqui também a presença da conselheira Tânia Maria de Guzmão, representando o presidente Daniel, do CAU da Alagoas, e registrar aqui o retorno ao nosso grupo aqui, da presidente Edifa, que também está retornando aqui a essas reuniões. Obrigado. Bom, bem-vindos. Alguns eu já tinha visto, não tinha visto a colega Edifa. Muito bem-vinda, Edifa. Espero que o neném veio também. Também está em Brasília? Ah, que bom, que bom. Ótimo. Bem-vindos ambos, então. Prazer tê-la conosco novamente. Bem, não temos inscritos ainda, então eu vou tomar a palavra aqui para ler para os colegas uma manifestação. Todos sabem que ontem, que anteontem, foi aprovado no Senado Federal Bom, eu peço a atenção de todos, porque é um assunto realmente de maior importância. Foi aprovado anteontem no Senado Federal a medida provisória número 630, que trata da ampliação, né, da contratação pelo regime diferenciado de compras. Ontem já discutimos isso no plenário do CAU Brasil. A indignação é geral, não é? Porque trata-se de uma renúncia do Estado à sua responsabilidade de planejar e de fiscalizar as obras públicas.
enfim, tudo que tinha, não quero repetir ontem, repetir hoje o que já discutimos ontem aqui, né, eu acredito que os colegas presidentes estão a par desse assunto também, e nós não podemos nos conformar com essa aprovação. Eu peço atenção dos colegas, por gentileza, porque é assunto de interesse de todos, né, Napoleão? É assunto de interesse geral. E acho que certamente a contribuição de todos é fundamental, né? Esse projeto de lei, essa medida provisória, vai passar ainda pela Câmara dos Deputados. Então, a guerra não está concluída. Ela deve prosseguir. Nós temos que trabalhar junto aos deputados para que não passe pela Câmara. Lembro que nós estamos discutindo também a Lei 8666 de licitações, tentando fazer correções de propostas que funcionam há 21 anos e que já demonstraram a inconveniência para o Estado brasileiro, como, por exemplo, a licitação de obras públicas apenas com base no projeto básico. E agora o governo, pela RDC, vem pretender licitar sem projeto algum, ou com base apenas no anteprojeto, ou num termo de referência. Então, é algo efetivamente grave. Como eu disse ontem, esse governo, que foi eleito pela maioria de nós, brasileiros, com o discurso de reforçar o Estado nas suas responsabilidades primeiras. Então, esse mesmo governo renuncia à responsabilidade de planejar, de fiscalizar as obras públicas que conformam os espaços públicos das nossas cidades. Realmente não é aceitável. Nós nomeamos ontem uma pequena comissão para redigir uma manifestação do CAU, né, a ser publicada como matéria paga nos jornais de domingo, que eu gostaria de ler se possível, recolher a contribuição de algum dos colegas aqui presentes que queira fazer algum ajuste. Após a leitura, eu vou deixar o material com o nosso assessor de imprensa, o Júlio Moreno, e se tiver alguma sugestão, ele estará à disposição para ouvir. Então, passo a leitura aqui. Manifestação pública. Arquitetos e urbanistas repudiam a aprovação da ampliação da contratação diferenciada para obras públicas. O Conselho de Arquitetura e Urbanismo do Brasil, CAUBR, repudia veementemente a aprovação pela Câmara dos Deputados da MP 630/13, que amplia o regime diferenciado de contratações públicas, RDC, para todos os tipos de licitações e contratações de engenharia e arquitetura, tanto de obras quanto de serviços, em todas as esferas administrativas. O RDC permite a contratação integrada das obras públicas, o que deixa inteiramente por conta das empreiteiras a incumbência de projetar, construir, fazer testes e demais operações necessárias e suficientes para a entrega da obra. Isso é do texto, está entre aspas aqui. Projetar, construir, fazer os testes e demais operações necessárias e suficientes para a entrega da obra. Fecha aspas. Em outras palavras, a contratação da obra é feita antes de existir o projeto. Daí, sem conhecer o que contratou, o governo não tem como fiscalizar nem como ter certeza dos custos reais da obra. São muitos os riscos envolvidos. Falta de transparência prejudica o direito do cidadão de ver seu dinheiro bem empregado. A qualidade da obra é negligenciada em favor do lucro maior. Sem um projeto completo, elaborado antecipadamente à licitação das obras, a administração não tem parâmetros orçamentários para controlar o aumento de custos e combater a corrupção. Por último, os tribunais de contas terão seu trabalho praticamente inviabilizado. A MP 630/13 privatiza o dever do Estado de planejar as áreas públicas de nossas cidades, transferindo para as empreiteiras. O governo federal argumenta que o RDC agiliza as construções, o que constitui uma falácia. Ao contrário, é princípio reconhecido por todos que é a falta de projeto o principal fator de atrasos e aumento de custos das obras. Em respeito aos brasileiros, é preciso que o Senado Federal, a quem cabe agora examinar a medida provisória, a Câmara dos Deputados, né? Aprovou no Senado, agora vai para a Câmara. É o contrário. Eu li no início que é para a Câmara dos Deputados, mas, como eu falei na minha preleção inicial,
foi aprovado no Senado, a senadora Gleisi Hoffmann era a relatora. Em respeito aos brasileiros, é preciso... Como? Está certo aqui, então? Não era o contrário? Essa relatora não era Gleisi? Bom, desculpe, então. Em respeito aos brasileiros, é preciso que o Senado Federal, a quem cabe agora examinar a medida provisória 630/13, reverta esse temeroso cenário. Essa manifestação é apoiada pelas entidades que integram o CEAL, Colegiado Permanente das Entidades Nacionais de Arquitetos e Urbanistas, Instituto de Arquitetos do Brasil, Federação Nacional de Arquitetos e Urbanistas, Associação Brasileira de Escritórios de Arquitetura, Associação Brasileira de Ensino de Arquitetura e Urbanismo, Associação Brasileira de Arquitetos Paisagistas e Federação Nacional dos Estudantes de Arquitetura. Bem, essa é a manifestação, como eu disse, está com o nosso... com o nosso assessor de imprensa, o Júlio, para fazer a revisão final. Se algum dos colegas presidentes ou conselheiros quiser fazer alguma observação, estará com ele e à disposição. Colega Napoleão. Eu acho que esse assunto é uma manifestação pública do Conselho, né? Manifestação pública que vai para as autoridades, os governos, né, os parlamentares e a própria sociedade civil brasileira. Eu creio que é uma manifestação que merece uma discussão, inclusive do seu conteúdo, do texto, né? Eu acho que esse plenário aqui deve apreciar, aprovar ou modificar, conforme seja, o que está proposto, né? Porque, inclusive, se há uma subscrição de entidades civis, é falado aí das entidades que compõem o CEAL, né? Quer dizer, na verdade, o CEAL, a existência do CEAL citada aí no texto, nós temos que entender que o CEAL é um órgão consultivo que tem uma finalidade na lei a respeito do exercício e da formação conforme nossas atribuições legais, né? Então, se é para ser citado a entidade, que a entidade subscreva, mas não que se refira ao CEAL, porque isso pode ser questionado na medida que o CEAL tem finalidades muito, muito específicas na legislação. Então, acho que fica confuso. Quer dizer, o CEAL não é um colégio de entidades, o CEAL é uma instância do Conselho, né? Agora, se o colégio de entidades nacionais, quer dizer, composto pelas entidades nacionais de arquitetos, subscreve um documento como esse, então, muito bem, que seja, então, assumido pelo colégio, né? Então, por isso mesmo que eu acho que é interessante travar um pouco a discussão sobre esse assunto, porque, às vezes, quer dizer, eu acompanhei a votação na Câmara Federal, depois da reunião aqui no dia, pela TV Câmara, quer dizer, e houve um debate, e houve argumentos a favor e argumentos contra, não é? E eu acho que nós não podemos estabelecer uma unanimidade a respeito de uma opinião como essa sem antes travarmos uma discussão, mesmo que, a princípio, digamos, a maioria ou grande maioria esteja a favor da manifestação contrária, né? Porque eu queria, inclusive, colocar um fato em relação a essa situação, essa circunstância toda, que é de que nós não podemos passar para a opinião pública a ideia de que somos corporativistas. Entende? Mesmo que a gente esteja com a razão, não se pode dar margem à interpretação, como aconteceu em situações parecidas com outros conselhos, que nós somos um grupo que defende apenas a corporação, ou os interesses, porque nós vamos ser acusados em um debate público dessa postura. E tem que ficar muito claro que não se trata disso, que se trata do interesse público, não é? Então, isso tudo tem que ser bastante aprofundado para que uma manifestação como essa não saia de forma, assim, como se fosse uma unanimidade indiscutível, porque realmente é preciso que a gente questione até as nossas certezas para que a gente tenha segurança do que defende e do que afirma, não é? Então, nesse sentido, eu acho que é importante abrirmos aqui uma discussão sobre o documento, uma discussão aqui no plenário, um prazo, né, dentro da pauta, mas que isso não saia assim de maneira, já está resolvido, vai ser assim, pronto. Por quê? Por que eu digo isso? Porque eu reprovo, eu queria colocar aqui minha reprovação pessoal, né, a manifestação que foi feita semana passada pelas entidades, inclusive divulgada pelo Conselho no seu informativo. Eu acho que aquele tipo de conduta, de manifestação de 100 arquitetos, foi dito lá, o que eu li no boletim do CAL, né, que 100 arquitetos foram para a porta do Congresso utilizando máscaras que são caricaturas de duas personalidades importantíssimas desse país, da história desse país, da cultura desse país,
caricaturas, usando máscara, para fazer um protesto de forma, digamos assim, meio cara pintada, né? Meio black bloc. Eu acho que não é a conduta, eu não entendo, eu nunca vi na história do IAB, que eu sou do IAB, né? sou do Conselho Superior, e na história das entidades de arquitetos, e na nossa pequena história inicial do CAL, né? Que esse tipo de repúdio, esse tipo de protesto, seja compatível, né? Com a imagem que nós queremos passar para a sociedade. Então, eu queria colocar isso, porque eu realmente não achei bom. Eu não achei bom, né? E quero dizer o seguinte, que isso não foi discutido em nenhuma instância do nosso conselho. Essa iniciativa foi tomada, mas não foi o CAU-BR que discutiu isso no seu plenário, nem no conselho diretor, nem o presidente propôs isso, não é? Isso eu tenho certeza. Então, eu queria colocar nesses termos para que a gente veja o que nós estamos afirmando, como estamos afirmando e como isso vai ser interpretado pela opinião pública. É nesse sentido. Obrigado, presidente. Obrigado. Para esclarecer aos colegas presidentes que não estavam na discussão ontem, eu quero lembrar que isso que eu acabei de ler aqui foi discutido ontem, não o texto, naturalmente, o Napoleão tem razão, e não há nenhum problema, se quiser, nós podemos submeter à aprovação dos colegas. Mas esse assunto foi discutido ontem, a indignação foi coletiva, não houve nenhuma manifestação como houve agora, né? Se tivesse havido ontem, poderíamos ter considerado e tratado de maneira mais amena, mas elegemos, né, indicamos, e o plenário concordou, uma composição de dois membros desse conselho, o colega César Dorfman e o colega Laércio de Araújo, para redigir o texto, né? Confiamos aos dois colegas a redação do texto. Me parece que o texto reflete o que nós discutimos ontem, as diversas manifestações acontecidas ontem nesse plenário. Mas, sem prejuízo disso, sem prejuízo de qualquer coisa, podemos submeter à aprovação, né, dos colegas, dos colegas aqui presentes. A colega Letícia, com a palavra. Bom dia a todos e a todas. Eu gostaria de esclarecer que, como presidente de uma das entidades de arquitetura e urbanismo no Brasil, a ABAP, nós reivindicamos sermos signatários dessa manifestação. Nós temos outros presidentes de entidades aqui que também poderão se manifestar a esse respeito, e eu me comprometo a consultar as demais entidades para assinarem também esse documento em conjunto, que eu acredito que seja de interesse de todas. Realmente, eu acho que colocar o CEAL, que é o Conselho Consultivo, talvez não seja o caso, mas as entidades gostariam de se manifestar junto, em conjunto com o seu conselho. E também que fique claro que a manifestação que ocorreu anteriormente não nasceu do colegiado, tá? Não foi uma proposta do próprio colegiado. Isso também acho que tem que ficar bastante claro aqui. Embora possa ter havido apoio, mas não foi uma proposta direta do colegiado. Muito obrigada. Obrigado a todos. A palavra está com o plenário. Colega Cláudia Pires. Colega. Bom dia a todos, presidentes, conselheiros. Eu só queria fazer uma sugestão ao texto colocado, é porque num dos parágrafos é estabelecida uma crítica ao regime diferenciado de contratação e sugere que a adoção dele induz a uma prática de corrupção. Eu acho que a gente não é de bom tom em documentos oficiais você acusar o governo, quem quer que seja, de uma prática considerada ilícita. Então, acho que é contraproducente, em qualquer crítica, você fazer esse tipo de juízo e acusação. Então, eu gostaria só que a redação final contemplasse uma revisão desse termo. Eu vou ler aqui, Cláudia. Não há acusação ao governo de promover a corrupção, há de dificultação, né, do combate à corrupção. Sem um projeto completo, está assim no texto, tá? Se você tiver uma sugestão, você, por favor, encaminhe, mas, de fato, não se está acusando a promoção, está se acusando a dificuldade do combate.
Sem um projeto completo, elaborado antecipadamente à licitação das obras, a administração não tem parâmetros orçamentários para controlar o aumento de custos e combater a corrupção. Certo? Presidente, a gente sabe que existe a corrupção, mas eu acho que ela não deve, nos documentos oficiais não se fala de corrupção dessa forma. Nós não estamos aqui para julgar o governo federal, nem estamos fazendo uma diligência e nem um inquérito. Nós estamos aqui fazendo uma crítica construtiva, proativa, para que tanto a 8666 seja revista, quanto também uma crítica contra a contratação da forma como foi colocada no regime diferenciado de contratação. Certo. Então, o que a Eu acho que, na verdade, é amenizar o tom aí, porque uma vez o Confeia fez um documento, eu me lembro disso, um documento das entidades contra a corrupção, as entidades da engenharia contra a corrupção. Olha, na minha opinião, aquilo foi assim, de uma deselegância muito grande. E eu não gostaria de compartilhar isso, construir um documento que fosse, que tivesse esse mesmo caráter. Certo. Então, a sugestão da colega é retirar as últimas palavras. E combater a corrupção. Seria isso, né? Tá bom. E combater a corrupção. Só para ajudar. Um minutinho, John. Eu vou escrever o John aqui também. Então, vamos lá. Colega Joel. Na sequência, os colegas César, Luciano, Tibiriçá e John. Joel, por favor. Bom dia a todos. É apenas uma questão pós-fato, vamos dizer assim. Pressupondo que essa história vai evoluir e que seja aprovado. Qual será a medida possível, efetiva, que o Conselho pode tomar diante dessa constatação? Porque o que nós estamos fazendo é uma manifestação que provavelmente vai ter alguma repercussão, etc., etc., mas, considerando que pode ser aprovado dessa forma, a pergunta é se há possibilidade de ações efetivas junto ao Supremo Tribunal Federal, coisas desse tipo, em que efetivamente mostre uma atitude que tenha que ser levada a sério, necessariamente, porque muitas vezes essas manifestações não são levadas a sério, ficam lá como mais uma interpretação, igual nesse sentido mesmo, corporativista, etc. Eu também somo as preocupações do colega Napoleão quanto àquela forma que foi feita a exposição pública, né, do Conselho, com aquelas máscaras, uma coisa toda que eu também achei que não foi das melhores situações que foram apresentadas, que o Conselho foi apresentado. É isso. Esclarecimento aqui. Eu fui conversar com o presidente da Câmara dos Deputados, né, acompanhado de um grupo de representantes de entidades, de organizações, e esteve presente também o presidente do Conselho de Engenharia e Agronomia. Agora, estavam lá cerca de 100, 100 e pouco estudantes de arquitetura com as máscaras, né, do Oscar e do Dr. Lúcio. Né. Eu não coloquei nenhuma máscara, nem nenhuma das pessoas que entrou comigo na Câmara, né, colocou nenhuma máscara. Essa foi uma manifestação externa, né, que aconteceu fora do ambiente, na frente do anexo 2 da Câmara dos Deputados, né, na entrada lá do bloco das comissões, e que foi divertida, foi bem-humorada, assim, não me pareceu desrespeitosa nem com o Dr. Lúcio, nem com o Oscar, né? E nem muito menos ao Conselho, muito menos ao Conselho. E agora, nenhuma das pessoas que entrou comigo para a reunião com o presidente da Câmara entrou com máscaras e tudo, muito pelo contrário, lá a conversa foi não deu margem a sorrisos nem a brincadeiras. Colega César. Bom, sobre esse assunto já ultrapassado da manifestação, eu não vou... Acho que não é o ponto que nós estamos discutindo. Nós estamos discutindo esse documento que foi elaborado. E esse documento foi elaborado, embora a modéstia do nosso presidente, ele ajudou nesse documento. O nosso jornalista deu a redação final, a gente fez alguns reparos, e o documento acho que reflete o que nós pensávamos ontem. A minha fala é muito rápida e bem objetiva. Ou nós aprendemos com os conselhos mais antigos e com tradição, e vou citar dois, que são, eu acho que tem que ser parâmetros para nós, advogados e médicos.
de respondermos de bate-pronto as questões, ou nós não vamos fazer nada. A proposta do Napoleão é muito bonita, vamos discutir, já passou tudo, nós vamos ficar discutindo e terminou, o Senado já aprovou. Quanto à efetividade que o colega de Minas levanta desse nosso ato de publicar essa declaração, evidentemente que eu não tenho esperança de que isso talvez vá mudar a posição dos senadores, mas a opinião pública vai ver. Eu acho que marcar posição e não deixar que as coisas que são da nossa alçada passem batidas, que é o que normalmente nós temos feito. Essa discussão demorada, ela faz com que a gente não haja no momento certo e adequado. E mais ainda, eu vou dizer uma coisa que é temerosa, eu sei que é temerosa, as pessoas podem discutir muito, mas é o meu ponto de vista. Nós não temos que ter medo de errar, senão nós não vamos fazer. Eu acho que esse documento, com todos os defeitos que possa ter, com os adendos que possam ser feitos, ainda está em tempo de ser feito, ele reflete o que nós estamos pensando. E não é corporativo, não. Ele está dizendo a verdade. Isso é uma calamidade pública se acontecer. A minha esperança, eu estava dizendo para alguns colegas há pouco, de manhã, é de que em 2, 3 anos isso aqui explode. Nós não vamos precisar fazer nada. Muito ao contrário, nós vamos só entrar na maré que vai dizer que isso foi um absurdo perpetrado nesse governo. Infelizmente. Obrigado. Obrigado, César. Pela ordem, o colega Luciano e, na sequência, o colega Tibiriçá. Conselheiros, presidentes, colegas, bom dia. Estava lá com o presidente Haroldo no dia da visita no Congresso, sem máscara, sempre sem máscara. E eu acho que é muito importante que a gente faça uma reflexão e coloque para a população que as questões justificadas para a RDC não são problemas de engenharia e arquitetura, são problemas de gestão. Os editais vão para a justiça por falha em edital, por falha em termo de referência. Então, a construção desse processo tem que ser corrigida lá na base. E aí, presidente, eu acho que temos que ser também muito ágeis nesse processo, né, tem que estar sempre atuando, mas colocar essas questões fundamentais. Corporativismo, ele não é uma coisa negativa, desde que seja defendido em nome da sociedade. O benefício que a corporação faz para a sociedade é que é o fundamental. Agora, presidente Haroldo, eu gostaria de sugerir também algumas palavras, quando fala em empreiteiros, tem empreiteiros e empreiteiros. Não que não coloquemos a questão, né, com essa, porque os empreiteiros são colegas nossos, e aí a gente está generalizando. Ali, a forma como eu interpretei, tá certo? E a outra, que é a questão da corrupção, é mudar para preço justo. O que nós queremos é preços justos. Garantir preços justos. Porque quando se fala, enquanto você lê aí, eu vou fazer um comentário aqui, quando se fala em empreiteira, já toma logo o sentido pejorativo. Mas a palavra é essa, são empreiteiros. Pode-se colocar empresas de construção, é a mesma coisa. É porque quando se fala em empreiteiros, e eles próprios têm comentado isso, a Câmara Brasileira da Indústria da Construção, numa das audiências públicas, na qual nós fomos depor no Senado Federal, houve essa manifestação do presidente. Nós temos sido levados à condição de bandidos por conta de obras que se iniciam sem projetos, sem embora eles estejam apoiando essa medida provisória. Bem, colega Luciano, se tiver alguma sugestão, nós vamos ao final da discussão aqui, vamos submeter ao plenário. Colega Tibiriçá e, na sequência, o colega John. Bom dia a todos. Eu escutei a conselheira Cláudia e acho que ela tem razão
na sua preocupação em que a gente eventualmente esteja passando a ideia de que é uma acusação. Mas, na realidade, o fato de a CRDC ter chegado no ponto a que chegou, ou seja, ser proposto, ser votado e aprovado, mostra que os nossos argumentos, que nós acreditamos profundamente, sobre qualidade do espaço construído, planejamento necessário, etc., não foram compreendidos ou ouvidos. E se tem uma coisa que o projeto completo carrega em si com qualidade intrínseca e forte, é que realmente ele inibe a corrupção, para não dizer que acaba, mas que ele inibe fortemente a corrupção. Então, eu queria fazer uma sugestão para pensamento nosso. Talvez a forma que a gente toque no assunto seja de uma forma diferente, mais contundente também, para que não só os interessados em votar compreendam, mas a própria população nossa compreenda. Então, terminar, por exemplo, com uma coisa assim, projeto completo, vacina contra a corrupção, que é uma mensagem em que as pessoas compreendem facilmente, é uma qualidade forte do nosso projeto, e é uma qualidade do projeto, não uma acusação a um governo, a uma pessoa, enfim, ou às empreiteiras, propriamente dita. Obrigado, colega Tibiriçá. Colega John, na sequência, o colega Saad. Bom dia a todos, bom dia, presidente. Só para colaborar aqui, que a Cláudia ela colocou a questão preocupação com o termo da corrupção, também me vejo um pouco preocupado com o termo, e ainda concordando com o Dorf também, que essas coisas de polir muito textos, polir muito arquiteturas, a gente acaba não fazendo e não fazendo história, né? Então o tempo passa e as coisas ficam para trás. Mas, assim, objetivamente, eu proponho, talvez, antes da palavra corrupção, ter casos de corrupção. Essa coisa no genérico, sempre parece que tudo no Brasil é corrupção. Tem muita coisa que não é. A mesma coisa dos empreiteiros, aí eu acho que colocar no sentido da generalidade, né, talvez algumas empreiteiras, ou, sei lá, particularizar um pouco a essas possibilidades. Aproveito, presidente, para perguntar também em relação ao tema, se existe alguma postura em relação ao assunto por conta dos engenheiros e da instituição, do sistema Confecrea, em relação a essa questão, ao texto, ou ao trabalho que a gente está defendendo, à discussão que a gente está defendendo. Porque eu tenho visto alguns ensaios de CREAs, Brasil afora, em defender e agir no uso da ação fiscalizatória apenas incentivando a existência de responsável técnico de obra. Estão minimizando a questão dos projetos, estão, inclusive, dispensando as ARTs de projetos, né, exigindo apenas a questão da ART. E isso parece que está um pouco acordado, ou, de uma certa forma, coincidindo com a ação do governo em relação a essa questão da obra e menos valorização dos projetos. John, respondendo. O Conselho de Engenharia e Agronomia solicitou a inclusão da logomarca dele, assim como de alguma FEBRAE, a Federação Brasileira dos Engenheiros, a Associação dos Arquitetos e Engenheiros do Serviço Público, algumas entidades da engenharia e o Conselho Federal solicitaram a inclusão das logos e de suas assinaturas nesse documento que foi entregue à ministra Ideli Salvatti, aos presidentes da Câmara e do Senado, etc. Né? Então, de fato, eles pediram para apoiar. Foi um documento elaborado pelos arquitetos, pelas entidades de arquitetura e o CAU Brasil, e eles pediram para se alinhar e participar dessa movimentação lá no Congresso Nacional. Agora, com relação à fiscalização, a nossa lei, a 12.378, ela determina ao CAU a fiscalização sobre a prática da arquitetura e urbanismo. Tem um artigo específico nisso. A obrigação é nossa, não é do Conselho de Engenharia e Agronomia. A obrigação é do Conselho de Arquitetura e Urbanismo. Eles não têm essa obrigação de fiscalizar arquitetura, e nem devem. Se fiscalizarem, acho que nós devemos denunciar e informá-los que essa responsabilidade cabe a nós, cabe ao Conselho de Arquitetura e Urbanismo.
É só para corrigir, eu não falei do projeto de arquitetura, os projetos de maneira geral, inclusive os complementares, que os engenheiros têm sombreamento com os arquitetos. Obrigado, João. Colega Saad e, na sequência, o colega Alberto. Bem, eu entendo que nós estamos aqui trabalhando um texto que a gente não tem acesso a ele, né? Sim, ouvimos falar, mas não está com o quadro. Eu sugeriria, que essa dificuldade de fazer essa discussão dessa forma, que o plenário avaliasse a possibilidade de a gente nomear uma comissão aqui do plenário para trabalhar esse documento e apresentar mais tarde, se essa discussão ficar muito extensa, certo? Porque aí eu acho que fica mais fácil você ter o encaminhamento da discussão de uma forma sistemática, né? Ter as opiniões aqui, rever o documento baseado nessas opiniões e apresenta depois. Agora, com relação à questão em si, eu acho que a posição dos arquitetos e urbanistas já vem muito atrasada, né? Muito atrasada. Essa questão das deficiências da contratação de projetos e obras públicas, dos vícios nesse tipo de atividade pública, é uma coisa que vem acontecendo há muitos anos. Esse RDC apenas vem consolidar o que já acontece em quase todos os órgãos públicos desse país, em sérios prejuízos à sociedade, sérios prejuízos ao sistema de construção, sistema de projetos, sistema de uso de materiais e, sobretudo, sistema de gestão pública de edifícios. A maioria imensa dos edifícios são construídos hoje com esse método de contratação, implicam em custos de manutenção altíssimos durante longos anos, com reparos de imediatos, quase depois da consignação da obra entregue. Esse é um problema grave. Nós temos, sim, que tomar cuidado com isso. A sociedade espera de nós uma ação nesse sentido, porque nós somos o Conselho de Arquitetura e Urbanismo com responsabilidade legal de ter orientação, disciplina e fiscalização do serviço de arquitetura e urbanismo nesse país, né? E é exatamente, talvez, pela falta do Conselho há 10 anos atrás, é que esse tipo de praga grassou na administração pública, né? Existem interesses muito grandes envolvidos nessa questão. A questão só do projeto completo, eu acho até uma proposta cautelosa. Eu acho que, na verdade, existem outros problemas sérios que acontecem na gestão da contratação de obras públicas, como, por exemplo, a própria forma de orçamentação, a forma de gestão da obra, de falta de plano de obra, uma opção de princípios básicos da nossa profissão, que não só a existência do projeto completo antes da execução da obra, estão sendo violados cotidianamente. O próprio estabelecimento de deformações nas contratações sem licitação é uma questão grave. Por exemplo, a falta de critérios para escolha de notório saber e de emergência, por exemplo, são questões seríssimas que têm a ver com a gestão pública, o planejamento urbano e outras questões relevantes da nossa profissão. Obrigado, Sérgio. Colega Alberto, na sequência, o colega Oswaldo. Depois o colega Napoleão, e na fala do colega Napoleão, nós vamos encerrar as inscrições para esse ponto de pauta. Saad, você sugeriu a indicação de uma comissão para avaliar o texto elaborado pela comissão que nós nomeamos ontem. Não, a questão é que, como é uma discussão mais ampla... Eu posso ampla, fazer uma contraproposta a você, né, para você, vamos ver como encerra aqui a discussão, se nós podemos fazer como de costume, ver se tem algum ajuste a fazer e votamos. Caso não cheguemos a uma conclusão, aí devolvemos a mesma comissão para fazer os ajustes, receber outras contribuições para, como você está corretamente sugerido, não esticarmos muito essa discussão, né? Tá bem? Mas, se for possível, nós encerrarmos isso logo para viabilizar a publicação, eu acredito que seja melhor. Tá? Então, colega Alberto, depois Oswaldo, Napoleão. Na fala do Napoleão, a gente encerra as inscrições. Bem, presidente, colegas, eu queria reforçar a necessidade de que o Conselho
faça essa nota, se manifeste, pelas razões que o Tibiriçá colocou, pelo César Dorfman colocou, que alguns colegas aqui colocaram. E hoje, a manchete do jornal O Globo é que de 52 obras previstas para a Olimpíada no Rio de Janeiro, 17 estão andando. O restante não saiu do papel. E faltam 2 anos e meio aí para que essa... Talvez não tenham nem chegado no papel. Então, a gente, quando vai observando essa questão das obras públicas e vê a maneira como o papel técnico, profissional, do arquiteto, do urbanista, foi sendo retirado das instâncias técnicas e sendo substituído, muitas vezes, por gestores que não têm esse compromisso, reforçam muito a necessidade de que o Conselho tenha essa manifestação. E por um ponto que eu queria colocar para vocês, que é muito importante. A gente é muito procurado aqui em Brasília por arquitetos que exercem o seu trabalho nesses órgãos públicos e que cobram uma posição do Conselho. Eles querem saber se o Conselho apoia isso, se o Conselho é contra isso, qual é a visão que o Conselho tem dessa modalidade de contratação. E ela, nós estamos discutindo, na realidade, a extensão, a última extensão dela. O RDC já existia para estádio, a gente não se manifestou, ou a manifestação foi pequena, aeroportos, para as obras todas do Ministério da Educação, para todas as obras do Ministério da Saúde. Nessa extensão última que ia acontecer, era para as obras do sistema prisional. Aí, como só faltava mais não sei o que, o relator, a relatora, estendeu para tudo. Isso está sendo feito sem eliminar a lei 8666, a gente vai ter as duas legislações, o RDC e a 866, o gestor vai poder optar qual legislação que interessa. Então, eu queria reforçar isso muito na necessidade de que os nossos colegas arquitetos que estão trabalhando nos órgãos públicos, estão exercendo a profissão lá, sentem também a necessidade de poder ter o apoio do Conselho com relação a essa questão. Obrigado, Alberto. Colega Osvaldo, depois o colega Napoleão. Bom dia a todos. Eu tenho uma posição pessoal acerca dessa questão. Eu estive naquele grupo que foi ao Congresso, eu estava aqui naquele dia, e posso assegurar a todos a minha percepção, naturalmente, que talvez não reflita a maneira ou a forma com a qual o colega Napoleão interpretou a divulgação. Os jovens que estavam com aquelas máscaras eram, primeiro, jovens, não sei se eram arquitetos, mas me parece que eram estudantes, grupos de estudantes, que, exercendo o aprendizado da democracia, que durante muitos anos era uma coisa normal, aqueles que têm aí os seus 30, 35, 40 anos nas escolas de arquitetura, isso era o nosso arroz com feijão, participar desses movimentos, participar das questões nacionais, se expressando. E o grupo que entrou para a conversa com o presidente da Câmara, esse não levava máscaras, muito pelo contrário, era formado de pessoas que estavam ali representando com toda dignidade a dignidade da profissão. Então, eu queria deixar isso em primeiro lugar. Em segundo lugar, eu queria dizer o meu pensamento sobre essa questão. Eu acho que nós estamos escamoteando o fundo dessa questão. Não é, ou não são as empreiteiras, ou não é a corrupção, mas é o capital que está por trás de tudo isso. É o interesse do capital. Enxergar a empreiteira, os empreiteiros, é como colocar um véu sobre a verdade de tudo. E os arquitetos sempre, historicamente, sempre nos manifestamos contrário à voracidade do capital. E o capital está cada vez mais voraz. Não existe mais medida para o capital. Não estou fazendo discurso aqui dos anos 70 ou 60, não é isso.
Mas existe um fundo, existe uma base que responde a tudo isso que está acontecendo, esse processo enorme que é altamente concentrador, elimina a capacidade, a possibilidade dos jovens, principalmente dos jovens. Eu estive por 35 anos na universidade ensinando e ajudando a formar jovens. Eles estão incapacitados, não há caminhos para que eles ascendam naturalmente, ou pelo menos aquilo que é o sonho de todo jovem quando ingressa na faculdade. Desculpe o tempo, mas eu só vou completar. Então, eu penso que o caminho para a valorização profissional é a postura com a qual os arquitetos se colocam diante das questões nacionais. Isso é um processo de valorização profissional fortíssimo, quando os arquitetos vão e se colocam diante da sociedade, inclusive para os outros arquitetos. O moral dos arquitetos brasileiros está em baixa há muitos anos. Nós fomos submetidos há muitos anos sem poder nos expressar. Então, talvez esse seja um momento principal, importantíssimo, já que nós nos calamos por tantos anos por estar impedido, agora que nós temos essa chance, eu não vejo possibilidade de deixar de fazer essa manifestação. Eu penso também que a manifestação é uma forma de fazer política profissional para fora. A política profissional para fora é política profissional para dentro. A política profissional para dentro é essa que nós fazemos entre nós. A para fora é com a sociedade, é com as instituições. Isso é importante porque isso cria valores. E, finalmente, esse cuidado excessivo que nós temos, às vezes, para nos manifestar, me soa como um medo do tempo, um resquício do tempo que nós fomos amordaçados. É quase como uma coisa, como a síndrome de Estocolmo, né? Então, finalmente, eu só queria deixar, presidente, desculpe, a última palavra. Falta-nos, na verdade, poder político para fazer avançar os nossos interesses e os interesses das sociedades que nós acreditamos. Obrigado. Obrigado, Oswaldo. Colega Napoleão, na sequência o colega Jefferson. E na fala do Napoleão, então, nós vamos encerrar as inscrições, tá bem? Bom, eu acho que a discussão avançou bastante e eu creio que isso contribui para que o documento, a manifestação do Conselho, né, juntamente subscrito pelas entidades nacionais, seja aprimorado e realmente surta o efeito que se pretende. A discussão aqui não é no sentido de questionar a opinião em si, mas é a maneira como ela pode ser compreendida ou a maneira como ela deve ser dita, de tal maneira que corresponda à responsabilidade, à altura das responsabilidades que nós temos institucionais. Né? É nesse sentido. Oswaldo, quando eu falei em relação à manifestação, foi porque, primeiramente, quando eu recebi o informe no comunicado, no boletim do CAU, foi um informe equivocado, inicialmente, foi um equívoco de informação, que dizia que o próprio Conselho ia fazer a manifestação na porta do Congresso. Em seguida, isso foi retificado e foi informado corretamente que não era o Conselho, eram as entidades nacionais, a FENEA, né, os sindicatos, enfim, que iam para fazer a manifestação. Então, o que foi dito como informativo é que as entidades e os arquitetos estavam, os dirigentes das entidades, com as máscaras na porta do Congresso. Isso foi o que eu li, e o que muita gente leu, porque foi o informativo do CAU-BR que comunicou que dessa maneira. Se foram os estudantes que espontaneamente fizeram essa manifestação, que eu acho primária, eu fui estudante, fui líder estudantil, fui militante político, e acho que essa atitude foi primária, de manifestação, eu acho que a manifestação podia ter sido feita para surtir o efeito na sociedade de forma mais efetiva, não é? Se foi assim, então, que essa é a verdade que está aqui estabelecida e ficou esclarecida. O que eu coloquei foi em função do que eu li no informativo do CAU-BR, né? Bom, em relação ao documento, por exemplo, nós não podemos partidarizar nossa opinião, dizer que somos contra o governo. Como é que se diz isso? Se diz nas entrelinhas, quando se fala assim, é falácia desse governo, esse governo, entende? Essas manifestações, presidente, eu, se for contra o governo, sou a favor, guardo isso para mim. Aqui eu não tenho o direito de me posicionar partidariamente. Aqui eu tenho que estar representando o Conselho. E a opinião tem que ser uma opinião serena,
profissional, né, de tal maneira que a opinião pública entenda dessa maneira. Bom, é uma opinião isenta de qualquer nuance partidária, a favor ou contra o governo. Então, termos como falácia, né, a forma como se utiliza o termo empreiteiro, que comprou, né, porque já tem uma imagem pejorativa, né, quer dizer, as palavras, o peso delas é a maneira como elas são ditas. E a interpretação de quem faz não é no raciocínio que está escrito ali, a não ser na interpretação judicial. Né? Mas, nesse caso, quem vai ler a propaganda vai interpretar da maneira imediata. Né? E existe, sim, hoje, uma evidente que a mídia hoje é uma campanha massiva de ações contra o governo, que refletem uma opinião de oposição ao governo. Eu não vou aqui dizer que sou a favor ou contra o governo, mas nós não podemos colocar nesses termos. É falácia do governo. Entende? Isso não é um termo que se coloque em uma frase num documento oficial de uma autarquia do CAU-BR. Eu não acredito que seja assim a maneira eficiente de colocarmos o problema para a sociedade. Porque o nosso objetivo aqui é alertar a sociedade de que esse RDC poderá comprometer, né, a qualidade. Questão de corrupção, Paulo Sade colocou aí uma série de lamentações em relação à vida pública, à gestão pública, mas isso aí, quer dizer, em qualquer regime de contratação, quer dizer, a corrupção pode se manifestar, não é? Então, eu queria terminar, eu acho que, não sei se ficou claro o meu pensamento, mas é nesse sentido de contribuir, está certo? Vamos lá, vamos concluir, só temos mais duas inscrições, três inscrições, na sequência vamos aos encaminhamentos. Colega Jefferson, depois os colegas Tostes e Nonato. Bom dia, colegas, senhores conselheiros, presidentes. Quero, nesta fala, já aproveitar, justificar a minha ausência nos próximos minutos. Não vou poder compartilhar com vocês toda a reunião, justamente porque temos um convite do CAU Paraná de representar os arquitetos numa posse de empreiteiros. Finalmente, nós estamos sendo ouvidos no Paraná pelas grandes empresas que executam as grandes obras públicas, ou pelo menos parte delas, no Paraná. Estamos conseguindo deixar de ficar isolados como apenas membros de um recém-criado conselho que prega para convertidos. Esta minha justificativa, presidente, quero parabenizar a iniciativa da mesa de colocar um documento público e de colocar também em debate nesta plenária com antecedência. Acho que toda oportunidade é a oportunidade de nos relacionarmos com as outras entidades, com os outros órgãos, com os outros conselhos, com as outras instituições. Vejo essa uma excelente oportunidade, presidente. Sem dúvida, o texto não reflete os desejos dos arquitetos e dos urbanistas. Reflete um histórico de relacionamento do poder público com o urbanismo e com a arquitetura do país, que tem origem, que tem uma história. O meu pedido, presidente, é que o texto seja completado. A origem disso tudo é a famosa 8666/93. Sugiro que se historie a relação de leis que foram retirando a importância do projeto, se insira nesse texto e que possa ser um texto a ser colocado não só ao Congresso Nacional, mas a todas as entidades com quais a arquitetura e a atribuição podem levar à melhoria da participação do arquiteto urbanista na sua atribuição de projeto. Então, a minha sugestão, presidente, é que o texto saia, sim, desse congresso, dessa plenária, que seja ampliado com o histórico em relação à origem dessa distorção quanto à importância do projeto, e que aproveitemos essa oportunidade de fazermos de limão limonada. Muito obrigado. Obrigado, colega Jefferson. Colega Tostes. Bom dia a todos. Eu queria fazer uma lembrança que são inúmeros os temas que envolvem essa questão política da participação da arquitetura e urbanismo no Brasil. E eu já fiquei pensando não só na importância da elaboração do documento, mas quais as estratégias que serão adotadas caso
essa situação ela vai em frente. Ou seja, como o CAU irá se posicionar diante desse fato, por exemplo, aos nossos parlamentares, deputados nos nossos estados, enfim, as estratégias que serão adotadas aqui em Brasília. E esse assunto, mais uma vez, prova, para mim, um dado do próprio Tribunal de Contas, de cada 10 obras no Brasil, 7 elas apresentam algum tipo de irregularidade, ou em projeto ou na própria obra. O que prova que o sistema ele é um sistema viciado, comprometido, e que isso só vai começar a se reverter na formação da base também dos nossos profissionais, da participação política mais efetiva, da grande dificuldade que nós temos nos nossos conselhos de mobilizar, de fazer com que o profissional entenda que a relação dele não se limita com o projeto, mas numa abrangência muito maior de discutir junto ao seu município, ao seu estado, a questão das políticas que envolvem isso. Essa questão que atinge um quadro nacional, ela atinge também nas questões locais, exatamente por conta de como tudo isso procede. Então, isso me parece que a questão do texto é questão de ajuste, mas as implicações posteriores que isso tem são muito maiores a serem pensadas. Então, a estratégia ou as estratégias a serem adotadas, elas são tão importantes quanto qualquer nota. E deixar claro que sempre o Conselho, tanto o Nacional quanto os UF, vão ter que se manifestar a respeito de assuntos que são polêmicos nos municípios, nos estados, na União, que afera os interesses. Veja só, toda e qualquer ação ela é corporativa, toda e qualquer ação ela também é política, nós devemos entender isso. Se é menos, se é mais, nós estamos diante de um governo que comete todos os tipos de atrocidade nesse país, os exemplos estão postos aí nessa questão dos mega-eventos, e que isso nós temos que nos fazer valer desse propósito. Então, essa é uma situação, penso eu, que requer, talvez, muito mais vigilância nas matérias que vão hoje para essa questão do legislativo, que implica para nós um grau de responsabilidade de como tratar essa matéria devidamente e antecipadamente. Ou seja, como vamos lembrar isso? Inclusive das ações junto aos nossos deputados, daquelas situações que elas, de fato, são polêmicas para todos nós. Porque esse, como disse o Oswaldo, esse é o jogo do capital. Ou muitos vão acreditar que os projetos Minha Casa, Minha Vida, que estão espalhados pelo Brasil afora, eles são os exemplos de dissociação entre a cidade e o edifício. Então, esse me parece que é um cerne fundamental e assim, penso que o texto ele se ajusta, ou seja, de como menos para mais, a terminologia, as palavras, inclusive a semântica, mas a essência do que vai tratar para o futuro é o que eu penso que importa. Obrigado. Obrigado, colega Tostes. Para concluir aqui, o colega Nonato, por favor, Nonato. Bom dia a todos. Presidente, eu comungo com o senhor quando falou teve a sua fala inicial, que nós perdemos uma batalha, mas não perdemos a guerra. Tá? Essa MP 630, ela já está na internet, nas petições públicas, já há algum tempo, e ela só teve de apoio 720 apoios. Né? Então, nós estamos num universo de mais de 100 mil arquitetos. Se a gente não aprender a se mobilizar, né, e enfrentar essas questões que vão direto ao nosso exercício profissional, nós estamos completamente equivocados em pensar que nós vamos poder melhorar isso se não tivermos essa mobilização. Então, como sugestão, eu acho que é interessante a gente usar esses mecanismos que estão disponíveis hoje, que é a internet, e essas petições, essa mobilização de toda a categoria. Obrigado. Muito obrigado, Nonato. Bem, vamos então aos encaminhamentos. Nós temos aqui uma sugestão do colega Tibiriçá, de inclusão de uma frase ao final do texto, que eu vou, daqui a pouco, eu dito para ser colocado na tela, e o colega Luciano ficou de preparar alguma sugestão de ajuste ali. Tem, Luciano? Pode me passar aqui, por favor? Ou você prefere ler? Fica à vontade. Som. A questão da... quando fala, usa a expressão privatizar o dever do Estado, na realidade, essa MP compromete o dever do Estado. Né? Mais do que privatiza, ela compromete. É a palavra que eu acho que... É em qual parágrafo mesmo? É
depois dos três pontinhos, a MP... Desculpe, qual parágrafo? Um, dois, primeiro, três, quatro, parágrafo. No cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Ah, sim, a MP, abaixo do que está em negrito ali. É. A sua sugestão é que, em vez de privatiza, compromete... Ele compromete o dever do Estado, né? Uhum. Vamos lá. Alguma outra, Luciano? Depois é que... O governo federal argumenta que... Um instantinho só. Pois não. Zé Mauro, coloca entre parênteses o compromete ali em vermelho, é como você fez. Deixa entre parênteses ali que é a sugestão de inclusão e sublinho privatiza, por favor. A sugestão é de substituição de uma expressão por outra. Por favor, Luciano, desculpe. Seguindo no mesmo parágrafo, o governo federal argumenta que o RDC agiliza as construções... o que constitui numa falácia. Eu sugiro aqui que a gente use a experiência, né, os exemplos, né, o que aconteceu até hoje, de fato, a experiência mostra que não comprovou nenhuma eficiência nem eficácia. Né. Então, é lamentável o estado aí, o Alberto colocou o número de obras programadas e em andamento para os jogos. Vamos aqui, então, em encaminhamento, Luciano. Sublinha, por favor, Zé Amaro, uma falácia, e vamos ver qual é a proposta de substitutivo aí. A experiência na prática do RDC não comprovou nenhuma eficiência e eficácia. Ah, sim, você quer substituir essa frase inteira. O governo federal argumenta que... Não, ou mantém, que agiliza as funções, né? No entanto, a experiência na prática não comprovou nenhuma eficiência e eficácia. Certo, então vamos lá. Ô, Zé Mauro, por favor, sublinhe o que constitui uma falácia. Tudo, né, sublinha tudo. E na sequência em vermelho ali, depois... Isso, coloque na sequência em vermelho. Vamos lá. Pode repetir o início, Luciano? A experiência na prática não comprovou... No entanto, a experiência na prática não comprovou. No entanto, a experiência na prática não comprovou. Zé Mauro, no entanto, a experiência na prática não comprovou. Obrigado. Eficiência e eficácia do processo. No entanto, vírgula, a experiência não comprovou. Na prática não comprovou. A eficácia, é isso, Luciano? Eficiência e eficácia. A eficiência e eficácia desse... No sistema RDC. Desse instrumento, né? Desse instrumento. Desse instrumento. Isso, deixa em vermelho isso daí, tá? Agora, combater a corrupção, que é o último negrito, poderia ser... controlar o aumento de custos e garantir o preço justo. Sublinha combater a corrupção, por favor, José Mauro. Porque tem muita contratação, principalmente de projetos, que não é pelo preço justo. O final da terceira linha em negrito aqui, ó. José Mauro? Terceiro negrito ali, que tem um pontinho na frente, José Mauro, por favor. Aí, isso. Sublinha isso daí, por gentileza. Qual é a sugestão, Luciano? Parâmetro orçamentário para garantir o preço justo. Perdão. Para controlar o aumento de custos e... Não. Parâmetros para orçamentários para garantir o preço justo e controlar o aumento de custos. Então, sublinha desde para... Com adoçante? Não. O negócio de adoçante é coisa de mulher. Entendeu? É porque lá eu não... Ô, Luciano, você quer substituir desde para controlar, não é isso? É. Desde para controlar, Zé Mauro, por favor. Me ouve. Sublinha desde para controlar o aumento de custos e... Isso, até lá. Isso, sublinha isso tudo.
trecho inteiro, eu pensei que fosse só a corrupção. Vamos lá, qual é a sua sugestão? Parâmetros orçamentários. Para garantir o preço justo. Para garantir o preço justo. E controlar o aumento de custos. Não está conseguindo escrever, Zé Mauro? Está com problema o computador? Se tiver, eu peço aí que o Edson providencie um outro computador para que não... Então, vamos lá. Não, Zé Mauro, não, Zé Mauro. Então, vamos lá. Parâmetros orçamentários. Vamos lá, Luciano. Parâmetros orçamentários. Para garantir o preço justo. Para garantir o preço justo. E controlar o aumento de custos. Ponto. O preço justo e controlar o aumento de custos. Alguma coisa mais, Luciano? Garantir o preço justo e o controle do aumento de custo. E o controle. Acho que a palavra corrupção tem mais? É complicada. Não? Aí não. Corrupção em obra pública é notória. Se refere, por favor, ao parágrafo. Segundo parágrafo. Então vamos lá, segundo parágrafo, Zé Mauro. Qual é a sugestão, Luciano? E é que a questão das empreiteiras, que a gente coloque. O RDC permite a contratação integrada das obras públicas, o que deixa inteiramente por conta das empresas contratadas. Das empresas construtoras, não é? Porque, na verdade, é diretamente para as empresas construtoras. É bom que fique claro isso, que é a empresa construtora, não é? Para não perder o... É. Senão fica parecido. Empresa. Tira as empreiteiras, que é um pejorativo, é entendido. Se tornou eles próprios, né? As empresas construtoras. Põe no chuchu. Isso, deixa em vermelho empresas construtoras, por favor, Zé Mauro. E. É só isso, né, Luciano? É. Tem mais? Pois não, eu acho que esse advérbio podia ser retirado esse inteiramente, né? Porque é uma afirmação que pode ser questionada, porque não fica inteiramente, porque existe alguma forma de... Né? Então, se não adverbalizar, talvez fique mais preciso. Sublinha, então, inteiramente, o Zé Mauro, né? Seria para... Né? E coloca em outra cor aí, coloca em azul, por exemplo. Só para nós mantermos a memória do texto original ainda, que eu vou consultar o César Dorfman, né, que coordenou essa pequena comissão que montou o grupo, vou perguntar se ele concorda com os ajustes. Aí, para complicar, eu vou falar que não. Pela comissão. César. Ah, sim, desculpe. José Mauro, por favor, no finalzinho do documento, desculpe, Tibiriçá, no final do documento, após... esse temeroso cenário, isso, dá um enter aí depois do temeroso cenário. Não, deixa o ponto lá, porra. Isso. Escreva, por gentileza, aí, em letras maiúsculas aí. Projeto completo. Projeto completo, dois pontos. Vacina contra a corrupção. Contra a corrupção. Contra. Né? Isso. Dá mais um espacinho entre o texto e essa frase. Isso, pronto. Deixa em vermelho, por gentileza, essa frase aí também, tá? Como? Exclamação depois de corrupção. Exclamação depois de corrupção, por solicitação aqui da esquerda do plenário. Bom, eu pergunto aqui ao colega César, em representação aí à comissão que redigiu o documento original, se concorda com todos os ajustes ou com algum deles? Primeiro, quero fazer uma consideração. Não posso falar pela comissão, vou falar por mim. A outra consideração
é de que, de novo, eu volto à carga em relação à eficiência das coisas quando elas são feitas rapidamente. Nós fizemos isso ontem, tivemos uma pequena reunião com o nosso jornalista, depois ele redigiu, nos mandou à noite por e-mail, nós fizemos algumas retificações, evidentemente que um texto desse pode ser reformulado 200 vezes. Uhum. E vai ter imperfeições mesmo assim. Então, o que eu defendo, o meu colega, meu amigo Luciano, vai me perdoar, mas eu acho que se fez do café um chafé, se botou água no leite. As reformulações que tu propuseste, eu acho que elas tiram a eficiência e deixam muito aguado o documento. Eu não concordo. A única argumentação que eu senti que talvez pudesse ser atendida, e acho que deve ser atendida, é que as pessoas que têm medo da partidarização e que a gente fique com a ideia, que fique a ideia, passe para a opinião pública a ideia que nós estamos atacando o governo. Então, eu anotei aqui, onde se fala que o governo federal argumenta que o RDC agiliza as construções, eu poria simplesmente, argumenta-se que o RDC, e pronto, se tira o governo federal, aí nós não estamos atacando diretamente, se tira fora esse temor de alguns aqui no plenário. Em relação ao resto, eu acho que tem que ser combate à corrupção, até porque é mais incisivo, as pessoas estão preocupadas com a corrupção, que não é novidade nesse país, não vamos dizer que a corrupção começou agora, mas é um cancro que nós temos que tentar extrair. E em relação às empreiteiras, ou se troca de empreiteiras para construtoras, sei lá, mas eu acho que tem que ficar. Não tem, eu acho que essas as sugestões, do meu ponto de vista, não devem ser acatadas. É isso, obrigado. Vamos lá. Vamos lá, Zé Mauro, sobe um pouco o texto aí, por favor. Então nós... Cadê? Onde é que está o... sim, ali, a MP630 compromete... Para um pouquinho, Zé Mauro, para um pouquinho. Ali, no lugar de o governo federal, sublinha o governo federal... O governo federal. Isso. E aí coloca em vermelho, ali, depois de argumenta, hífen C, SE. Hífen SE, em vermelho. Argumenta-se no lugar de o governo federal. Argumenta-se. Presidente, a frase de cima está com a concordância errada. Qual frase? Desculpe. Os tribunais de conta. Os tribunais de contas. O presidente... Não. Zé Mauro, não é aí, não. Tribunais de contas terão seus trabalhos praticamente inviabilizados. Terão seus trabalhos praticamente inviabilizados. Pronto. O presidente, vamos por lá. Favor, só uma observaçãozinha. Pois não, Joel. No lugar de transferindo para empreiteiras, transferindo para quem ganha a licitação, porque a empreiteira tem até arquiteto que é dono de empreiteira, né? Isso já tem uma proposta de substitutivo aqui. Pode subir, Zé Mauro. Eu vou passar um por um agora, tá? Vou passar um ponto. Já está uma proposta lá para substituir por empresas construtoras. Não, também. Tem empresas construtoras que são de arquitetos. Então, quem ganhar a licitação... Não estamos dizendo que os arquitetos estão imunes. Não, eu sei. Mas não seria o melhor colocar para quem ganhar a licitação ou coisa parecida? Ou seja, esse aqui é o espírito, entendeu? Porque, na verdade, se você tem um arquiteto que é construtor, você pressupõe que ele esteja consciente do que está se dizendo, que a arquitetura é importante e tudo mais. Né? Então, bom, o Luciano, ele está sugerindo que coloque, em vez de empresas construtoras, empresas contratadas. Eu acho que te atende, né, para não ficar muito extenso. Né? É. Pode ser, Luciano, na tua proposta? Então, em lugar de empresas construtoras, empresas contratadas. Contratadas.
Então vamos lá, vamos por parte agora para tentar concluir essa discussão. Então vamos lá. Segundo parágrafo, o que está em azul inteiramente, você concordou com a remoção, ô César? O que está em azul, o que deixa inteiramente por conta das empreiteiras, o que deixa inteiramente, a sugestão é retirar o inteiramente, deixar apenas o que deixa por conta das... Tudo bem? É, eu acho que não... Não influi nem contribui. Isso aí. Então tá, então tira. Vamos lá, vamos tentar concluir isso para nós voltarmos ao próximo ponto de pauta. Substituição de empreiteiras por empresas contratadas. O relator concorda? Não, eu acho não. Que tem que dar então, nome aos bois. Vamos à votação, então. Presidente, por favor, só uma última coisinha. Porque são contratadas a preço fixo. Porque na licitação... Mas nós formos entrar nessa minúcia de detalhes, assim, contratadas a preço fixo, e depois, fica muito extenso, isso é para publicação, né? É para publicação em matéria paga, não é uma entrevista. Mas o preço fixo é importante do meu ponto de vista, porque quando você fala que são contratadas a preço fixo, justifica que ela vai depois mitigar para diminuir a qualidade. Dizer, é a preço fixo, mas depois vem aditivos e tudo, quer dizer, começa a ficar muita coisa, Joel. Eu peço a tua compreensão aí para a gente tentar fazer da maneira mais concisa possível, atendendo o que seria o raciocínio coletivo, né, do plenário. Não é? Então, vamos tentar um pouco de concisão. Eu peço a tua ajuda, tua compreensão aí. Então, vamos lá, não tem acordo entre empreiteira e empresa contratada. Eu vou consultar o plenário. Nesse caso, eu vou pedir que seja um voto por Estado, manifestado pelos conselheiros, e vai fazer por contraste, o que vai necessitar aí da ajuda dos colegas, um pouco de paciência, mas no fim é mais rápido. Então, por favor, os que são a favor do texto como está, com empreiteiras, por favor, se manifestem levantando o braço. O texto como está no original, empreiteiras. Temos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito votos com empreiteiras. Os que preferem que sejam empresas contratadas, por favor, se manifestem levantando o braço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Empatou. Mas ele votou a mesma coisa. Você não vota, pode ser eu, mas você... Abstenções. De lascar, duas. Três, quatro. Quatro abstenções. Não, o Dorfman votou a favor. Eu vou votar pelo mais simples, então. Empreiteiras é uma palavra do vocabulário brasileiro, está no vernáculo. Se ela está se transformando em matéria de degradação de uma responsabilidade, né, de empresários, pô, que constrói o Brasil, não é por culpa do documento, nem é por culpa dos arquitetos. As empreiteiras é uma palavra só que representa o setor. Deriva de empresários, né, as empresas construtoras. Vamos lá. Vamos adiante. O próximo é: sem o projeto completo elaborado antecipadamente, ali é o terceiro pontinho em negrito. O texto original, sem um projeto completo elaborado antecipadamente à licitação das obras, a administração não tem parâmetros orçamentários para controlar o aumento de custos e combater a corrupção. A frase proposta, sem um projeto completo elaborado antecipadamente à licitação das obras, a administração não tem parâmetros orçamentários para garantir o preço justo e controlar o aumento de custos. Vou fazer na mesma ordem. Os que estiverem de acordo com o texto como proposto originalmente, por favor, se manifestem levantando o braço. Um, dois, três, quatro. Quatro votos. Cinco. Cinco votos. Os que preferem o texto como na emenda apresentada, por favor, se manifestem levantando o braço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 votos. Abstenções? Duas abstenções. Então, por favor, Zé Mauro,
remove o termo, isso, deixa já como... Isso. Tira o último parênteses ali, põe um ponto e vírgula depois de cada linhazinha e um ponto no final, na final, tá, Zé Mauro, por gentileza? Então, vamos adiante. Privatiza ou compromete? Os que estiverem, vamos dizer, de acordo com a MP 630/13, privatiza o dever de Estado, por favor, se manifesta levantando o braço. Um, dois, três. Os que são a favor de compromete? Maioria. Tira ou privatiza, por gentileza, Zé Mauro. Compromete. Isso, tira os parênteses. Isso, dever de Estado, do governo federal. No lugar de o governo federal, argumenta-se. Né? Foi uma proposta do próprio César Dorfman. Né? No lugar de o governo federal, coloque em vermelho todo o argumenta-se ali. Argumenta-se que o RDC... Isso eu acho que não tem... Vamos dizer, todos estão de acordo com isso? Retirar o governo federal e deixar argumentos. Acho que... Essa tá, não tem, já tem consenso. Pode tirar o governo federal, A maiúsculo. Ah, sim, aí sim. Substituição também de, no lugar de o que constitui uma falácia, ficar, argumenta-se que o RDC agiliza as construções, o que constitui uma falácia. No lugar disso, argumenta-se que o RDC agiliza as construções, vírgula. No entanto, vírgula, a experiência na prática não comprovou a eficiência e eficácia desse instrumento. Os que estiverem de acordo com o texto, como no original, o que constitui uma falácia, por favor, se manifestem levantando o braço. Ninguém? Um. Os que preferem o aditivo, o substitutivo, perdão. Maioria. Pode, então, por favor, tira, Zé Mauro. Tira o parênteses. Isso. Tudo pretinho. Perfeito. Vamos lá. E, por fim, a sugestão do colega ouvidor. Ao final do texto inteiro, colocar uma frase, projeto completo, dois pontos, não. Vacina contra a corrupção. Não. Né? Os que estiverem de acordo com a inclusão dessa frase, por favor, se manifestem levantando o braço. Um, dois, três... Três. Os que preferem que não seja incluída essa frase, por favor, se manifeste levantando o braço. Um, dois, três. Maioria. Então, fica dispensado. Bom, então, concluímos o texto. Por favor, Zé Mauro, deixa o texto na tela. Deixa o texto, só para suspender um pouquinho. Acho que não é necessário fazer uma nova leitura. Então, eu vou consultar o plenário agora, se o plenário acompanha... Haroldo, só uma coisa. No início lá, Nicásio, de Calma MT. Nicásio, diga, Nicásio. Aprovação pela Câmara dos Deputados não seria pelo Senado? Não. Foi a Câmara mesmo? Confusão aqui. É pela Câmara mesmo. Inclusive, nós tivemos com o presidente da Câmara no dia da votação para solicitar esses ajustes. Foi uma confusãozinha que aconteceu aqui. Bem, então acho que não é necessário reler o documento, então eu vou submeter o documento à aprovação do plenário, solicitando, né, a manifestação de um voto por Estado proferido pelo conselheiro federal do respectivo Estado. Então, os que estiverem de acordo com o texto como está para publicação em alguns jornais no próximo domingo, como matéria paga, por favor, se manifestem levantando o braço. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Os que são contrários, por favor, se manifestem levantando o braço. Abstenções? Ué, por que só 21? Se os colegas me permitem, eu vou fazer uma nova contagem aqui. Esse lado de cá, por favor, quem está de acordo, por favor, se manifeste levantando o braço aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze.
Esse lado aqui, por favor. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. É, 21. 21. 22. 22. 22. 23. 23. 23 votos, sem abstenções e sem votos contrários. Então está aprovado o texto e ele vai ser encaminhado. Agora, eu gosto, por unanimidade, eu gostaria de fazer um comentário aqui. Eu, vamos dizer, a presidência cabe conduzir o trabalho e eventualmente coça a língua, e a gente se manifesta, né, às vezes até para explicar o desenvolvimento de uma tarefa, de uma como essa, que foi definida ontem, né? Então, longe de pretender uma influência mais forte ao plenário, está, né, a angústia por esclarecer corretamente ao plenário. No final das contas, o texto que deriva é o texto vamos dizer, que representa o pensamento majoritário do Conselho de Arquitetura e Urbanismo. Né? Então, eu gostaria de enfatizar que o Conselho não é um órgão de governo, não é parte de governo, é um órgão de Estado, é uma pequena parcela do Estado responsável pela regulamentação da nossa prática profissional. E, como tal, eu entendo, e aí eu gostaria de enfatizar as palavras do colega César Dorfman, no sentido da necessidade de manifestações, por vezes, veementes, para que fique clara a postura dessa pequena fração do Estado. Os dois exemplos citados pelo César, acho que são bons exemplos, né, que bem ou mal, acertando ou errando, sempre colocam que essas duas categorias profissionais, os advogados e os médicos, têm opinião. E como isso envolve o exercício profissional, e a nossa lei define que nós temos a obrigação de representar colegiados públicos, instâncias públicas, a nossa coletividade, né, o coletivo dos que fazem arquitetura e urbanismo, é uma manifestação adequada, é a manifestação devida e será, então, assim, encaminhada conforme foi a vontade desse conselho. Bem, são 11 horas. Carine, colega, presidente Carine. Presidente Haroldo, eu estava conversando aqui com o Guivaldo e a gente queria questionar se esse documento a gente poderia levar aos nossos deputados dos nossos estados para, de repente, ajudar de alguma forma. Naturalmente. Né? Os senadores ou deputados. A sugestão da colega presidente Carine, e acho que deveria ser acolhida por todos. Né? Os que puderem publicar nos seus estados, em outros jornais, nesse próximo domingo, também será... Só após domingo. Será muito bom. Não, a qualquer momento de hoje. O colega Jefferson ficou pediu que fosse encaminhado para ele o texto, para ele levar nessa conversa com a ministra Gleice, com a ex-ministra Gleice, a senadora Gleice, né? E antes, vamos dizer, eu acho que o objetivo é difundir, divulgar a posição do Conselho. Não é? Bem, vamos adiante, então. Comissão Temporária de Regulamentação Eleitoral, coordenada pelo colega Fernando Costa. Nós, como disse aqui no início da apresentação da pauta, transferimos de ontem para hoje o informe sobre a primeira reunião da Comissão Temporária de Regulamentação Eleitoral, ocorrida no sábado passado, durante o dia de sábado passado. Colega Fernando, pode fazer a sua apresentação? Quer que coloque alguma coisa na tela? Presidente, eu vou fazer o relato do trabalho da comissão e gostaria, da tarde, de a gente estar encaminhando uma deliberação que a comissão encaminha ao plenário para decisão. Tá? Então, a palavra com o colega Fernando Costa para o relato da comissão eleitoral. Bom, colegas, na plenária passada, na 29ª plenária, 14 de março de 2014, na plenária passada, o Conselho deliberou, na sua deliberação número 29, a composição de uma comissão temporária que tem por objetivo a elaboração de uma proposta de regulamento eleitoral.
A comissão foi constituída por 5 conselheiros, eu fiquei na coordenação, o conselheiro Saad na coordenação adjunta, composta ainda pela conselheira Ana Karina, conselheiro Rodrigo Capelato e pelo conselheiro Napoleão. Nós fizemos uma primeira reunião no sábado passado, após a reunião das comissões, na qual nós decidimos, cumprindo o regulamento do CAU, nós aprovamos um plano de trabalho, no qual nós definimos ações e dimensionamos o nosso trabalho, programamos as nossas reuniões, sempre aproveitando alguma reunião existente para não onerar o CAU. Nós tivemos a primeira reunião, então, num sábado, teremos outra amanhã, a segunda reunião, e já estamos caminhando para começar a redação de uma proposta de regulamento. A comissão decidiu, a priori, discutir alguns princípios, né? Uma primeira decisão, a comissão vai encaminhar, tem prazo para encaminhar até o dia 1º de maio, na plenária de maio, encaminhar a proposta de regulamento para ser discutida no plenário. Nós discutimos na comissão que seria prudente fazer um encaminhamento nessa plenária para que houvesse contribuições a partir dessa leitura desse regulamento na próxima plenária, mas isso vai ficar, a decisão vai ser da plenária de maio. Nós decidimos também aproveitar, como princípio, aproveitar ao máximo as definições da eleição de 2011, no que couber, né, uma vez que foi uma eleição que não tivemos processos maiores de questionamentos, no máximo, no que for possível, aproveitarmos as definições de lá. Já conversamos sobre a eleição do conselheiro representante das instituições de ensino, que da última vez foi presencial, mas dessa vez nós temos condições de realizá-la da mesma forma que a eleição dos conselheiros federais e estaduais, de uma forma eletrônica. Né, tivemos essa definição, já começamos a discutir a composição do colégio eleitoral, quem pode votar, quem não pode, até quando fica quito ou não. Então, essas definições do escopo geral do regulamento, nós já estamos começando a definir cada uma delas com a proposta que estaremos apresentando ao plenário. Nos reunimos com o coordenador de TI do CAU, o Edson Mello, que manifestou a necessidade dessas definições, né, do colégio eleitoral, do calendário eleitoral, que são definições fundamentais para a elaboração do termo de referência para a contratação da empresa que fará o sistema da eleição. A gente está... Tivemos reunião também com a coordenadora do SICAL, a arquiteta Lucélia Duda, que falou sobre alguns cuidados que teremos que ter, tendo em vista a avaliação da eleição realizada no ano passado, né, para a recomposição de alguns conselhos de estados. A princípio, nós estaremos trazendo à tarde essa deliberação que é relativa à composição das comissões eleitorais, que o nosso regulamento tem uma certa limitação. Nós achamos prudente propor ao plenário uma alteração do nosso regimento geral, que seria inclusão de um parágrafo em um determinado artigo. Nós estamos acabando a consultoria com o doutor Medeiros para, à tarde, apresentar, no qual a gente vai possibilitar, vai propor ao plenário, possibilitar a composição das comissões eleitorais, por arquitetos urbanistas não conselheiros, de forma a viabilizar essa eleição em alguns estados. Então, nós achamos melhor tratar desse assunto juntamente com os presidentes, para que esse assunto seja também levado já diretamente aos estados. Bom, presidente, em suma, são essas as definições iniciais, tivemos apenas uma reunião, vamos ter outra amanhã, e amanhã acho que vamos avançar mais já na redação das propostas, esperamos cumprir nosso objetivo da reunião de maio. E ali no telão estão as ações que nós definimos no nosso plano de trabalho, né? Algumas já
relatadas por mim aqui. Conhecer o regulamento eleitoral das eleições de 2011 e 2013, estamos definindo esses princípios que nortearão o regulamento eleitoral de 2014, e aí vamos partir amanhã já para iniciar a elaboração da minuta do regulamento eleitoral, tendo como base o último regulamento, que foi o de 2013, no qual foi adotada a sistemática da eleição eletrônica, já com os dados do SICAL, uma base muito mais confiável do que aquela que foi utilizada em 2011. Na verdade, a base de informação do SICAL será utilizada. A eleição não será dentro do SICAL. O SICAL tem 1.000 portas, 1.000 funcionalidades que o tornam passível de um ataque maior do que se for um software específico para a eleição. Então, 48 horas, no mínimo 48 horas antes da eleição, o SICAL vai fornecer à empresa que vai fazer o sistema, que ganhar a licitação para o sistema, fornecer todos os dados do colégio eleitoral, de senhas, etc. E fica congelado isso, em alguns casos, como já chegamos a conversar de um arquiteto que esqueceu sua senha, que normalmente vai lá, esqueci minha senha, recebe uma senha nova, então essa senha nova não funcionará no sistema, né, só aquelas que 48 horas antes da eleição tiverem sido migradas para esse sistema eleitoral, sistema de informação da eleição. Então, também já vamos propor o cronograma eleitoral, considerando aí as eleições nacionais, gerais do Brasil, né, para presidente, para os demais cargos, considerando também o nosso calendário do CAU já estabeleceu que seria em outubro, então a gente vai ver a melhor data, de trás para frente, partindo do dia da eleição, estabelecer esse cronograma eleitoral. Teremos que ter uma consultoria jurídica permanente na comissão para acompanhar nossos trabalhos e apresentar na proposta do plenário do CAU-BR de maio. Estamos nessa primeira conversa, pensamos em estabelecer um prazo para recebimento de contribuições dos estados, das entidades, dos profissionais, e fazer uma reunião final antes da plenária de junho, e em junho já deliberarmos em plenário o regulamento e a composição da Comissão Eleitoral Federal, aquela que vai gerir o processo eleitoral realmente. A nossa comissão é apenas para fazer uma proposta de regulamento ao plenário. Obrigado, colega Fernando. Então, em discussão, o relato da comissão temporária, se algum dos colegas quiser fazer algum comentário ou alguma pergunta, colega Carine, ou alguma complementação por parte dos membros da comissão. Bom dia a todos. Eu gostaria de fazer uma complementação em função de que a comissão de organização, na análise dos regimentos, tem recebido muita contribuição no sentido de tratar o processo eleitoral. E aí a gente tentou selecionar algumas sugestões que, a princípio, não poderiam fazer parte do regimento geral daquele estado, mas ficou como contribuição exatamente para esse trabalho do processo eleitoral, e esses documentos estão sendo analisados um a um, serão analisados um a um, assim como outros encaminhamentos que estão sendo feitos. Isso. Colega Luciano. Bom, colegas, eu acho que a experiência passada, ela foi muito significativa pela quantidade de processos que aconteceram, processo de pedidos de vista, pedidos de revisão, né? E ela foi baseada na estrutura brasileira, né? Quem conduz o processo eleitoral não são os plenários, como o Fernando está dizendo aqui, essa comissão é para elaborar o regimento, né? Então, a comissão regional, comissão em cada estado e uma comissão nacional. Os plenários dos estados e os plenários da nacional, BR, eles são... têm a função de homologar o processo eleitoral. Mas quem conduz o processo eleitoral é o TRE e o TSE, né? Porque até a legislação permite que haja a recondução, a reeleição, né? E nós estamos nesses plenários, compondo nesses plenários. Então, a gente adotar o sistema brasileiro de estrutura, né? É uma boa regra, na minha compreensão. Agora, queria adiantar aqui, que eu não vi nessa lista ali, é quando que nós vamos discutir a questão da composição de chapas.
conversando com os colegas, a questão da participação, da garantia da minoria no processo. Né? Isso aí é uma coisa que eu acho que cabe uma discussão. Né? Todos os... Em vários estados aconteceu esse processo, né? De mais de uma chapa, chapas que conseguiram uma votação expressiva terem direito a participação nos plenários. Né? Então, eu acho que esse também é um momento para avaliação desse tópico. Obrigado, Luciana. Vou devolver aqui para o relator, aqui, o colega Fernando Costa. Então, Luciana, a ideia é aproveitar tudo que deu certo nas eleições passadas. Né? Então, fazer essa avaliação, né, e vamos fazer uma proposta. A comissão irá fazer uma proposta. Então, qual é o momento dessa discussão? Internamente na comissão, estamos discutindo até o dia, a plenária de maio, onde vamos colocar a nossa proposta. A ideia é manter, pelo menos as primeiras conversas da comissão, têm sido no sentido de manter a proporcionalidade na eleição por chapa, chapa com vinculação entre representação estadual e federal, compromisso assumido entre o conselheiro federal e seu plenário do estadual, a possibilidade da representação das chapas minoritárias, através da proporcionalidade, surgiu a ideia de cláusula de barreira, que a gente ainda está discutindo, não fechou nada, estamos discutindo, vamos fazer simulações para saber o que é que representa você ter uma barreira para que só a partir de tantos por cento essa chapa teria direito à representação dentro do plenário eleito. Né? Também estamos pensando também a possibilidade de como resolver o problema do abandono de mandato por alguns conselheiros, sem precisar ter que fazer outra eleição. Então, todos esses problemas que aconteceram nesses três anos, né, e as experiências positivas, a gente está tentando aproveitar, e os problemas tentando soluções para evitá-los. Então, na primeira plenária de maio, vamos colocar nossa proposta para discussão pública. A princípio, estamos recebendo contribuições. Como a Ana Karina falou, alguns documentos já foram encaminhados à comissão. Chegou uma proposta do CAU de Santa Catarina, se não me engano, que tem do Santa Catarina, isso, que já, do Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. De Minas. Minas. Então, tudo várias. Que foi recebido, foi encaminhado. Toda essa documentação que foi encaminhada como proposta já dos plenários dos CAUs estão com a comissão de elaboração do regimento e a gente está fazendo essa leitura e começar agora a sistematizar tudo isso. Temos inscrições aqui. Pela ordem, o colega Oswaldo, depois a colega presidente Karine, depois o colega Tostes. Colega Oswaldo, por favor. Bom, talvez não seja o momento de discutir, mas eu quero trazer apreciação e para uma reflexão a questão da proporcionalidade. Eu acho que o caminho seria uma discussão muito profunda com os presidentes, porque o que tem acontecido pela nossa experiência? Aqueles conselheiros, a chapa que, por exemplo, fica em minoria, pelas questões naturais do ser humano, ela se abdica, se sente no direito de não trabalhar. Se sente no direito de cumprir apenas o mínimo, e às vezes nem isso. Eu tenho um caso de uma conselheira que, ao final de 30 plenárias, participou de duas. Então, eu penso que essa é uma questão que nós devemos discutir, repensar, para verificar se é esse o caminho. Muitas das vezes, inviabiliza o trabalho lá na ponta. Essa é a diferença. Essa... visão da igualdade que está embutida, vamos dizer assim, nessa condição que foi colocada, eu vejo que expressa uma visão poética de democracia, mas que, na realidade, tem a realidade que eu tenho vivido, que de alguns colegas me relatam no colégio, é uma experiência negativa, infrutífera, principalmente nesse momento que nós estamos ainda instalando, dentro de 10, 20 anos ainda estaremos instalando e construindo o Conselho. Então, uma coisa é a beleza do processo, outra coisa são os três anos com o qual as pessoas que assumem têm que se dedicar mais do que o necessário
por conta da omissão daqueles que, não se sentindo vitoriosos, fazem parte do processo e, às vezes, em até alguns casos, tentando destruir o trabalho feito. Obrigado. Colega Ana Karine. Obrigado, Oswaldo. Colega Karine, perdão. Karine, presidente Karine. Só a nível de contribuição também, também não sei se é o momento, viu, colega Fernando, eu sugeriria se pensar numa proposta de dois suplentes, ou de, não sei se pode existir, suplente reserva, ficar um cadastro de reserva de suplente, porque, principalmente nos cargos básicos, a gente tem muito esse problema que o suplente desiste, né? O titular, quando desiste também, aí acabou, não tem, né? Titular e suplente, não tem, ou os titulares não têm o direito de faltar quando precisa. Então, eu daria a minha proposta de suplente reserva, até para evitar desgaste com novas eleições, ou dois suplentes, né? Essa é a minha sugestão. Essa se for possível. Essa foi uma das tarefas que a comissão se incumbiu também, né, de analisar, vamos dizer, se evitar a necessidade de realização de eleição extraordinária, como aconteceu. Já haver no próprio regimento uma solução para eventuais renúncias ou afastamentos, isso está no escopo do estudo da comissão. Né? Colega Tostes, depois o colega João Lacerda. Eu, na realidade, teria uma dúvida para o relator, é que na eleição passada, as comissões locais dos estados, elas foram constituídas por membros das antigas câmaras do CREA, ou seja, então os membros automaticamente faziam parte dessa comissão com a presença de mais um colega. Eu ouvi na minha cidade um colega que nos procurou no CAL, disse que ia formar uma chapa, eu dei os parabéns a ele, que eu ficaria preocupado se não tivesse ninguém, e ele perguntou como será constituída a comissão, é o CAL local que vai constituir? Eu fiquei um pouco preocupado com isso, porque de repente para dizer, olha, nós vamos constituir membros da comissão que tem vínculo com os integrantes do CAL, de repente, assim, como se poderia pensar uma estratégia, de alguma forma, que ela não ficasse tão vinculada ao CAL, essa possibilidade da constituição da comissão local, por conta de desdobramento. Queria lembrar aos colegas que talvez isso possa acontecer em todo o Brasil, que em função da visibilidade do CAL em todo o território nacional, muitas pessoas vão se manifestar para formar chapas para o CAL, sem que, de fato, elas tenham esse compromisso de fazer valer o desenvolvimento da instituição. Então, esse foi um assunto que... talvez o nosso CAL tenha sido um dos mais prejudicados nessa coisa do conselheiro abdicar do conselho, e eu concordo lá com a Karine, essa coisa do banco de suplentes. A minha sugestão é que se pudesse pensar no regimento, que não tivesse a indicação do suplente para o titular, e esse banco de suplente tivesse lá. Quantos são? Porque, assim, o sujeito ele renuncia sem nenhum tipo de implicação para ele, ele vai embora na manha, não tem nenhuma responsabilidade, e, às vezes, aquela pessoa que tem o suplente fica sem as condições. Então, talvez, pensar o aspecto legal do banco de suplente, ele sem indicação para o titular. Então, assim, são... CAL básico, são 5 titulares. Então, quantos suplentes vai ter no banco relativo a isso? Que aí se evitaria, por exemplo, 10 teria nessas condições. Então, isso seria algo a ser pensado, né? E uma outra questão que eu queria perguntar para o relator é que os custos da comissão, do trabalho da comissão passada, ele veio daquele recurso, se acaso eu estou enganado, que houve do acúmulo durante o ano de 2011. Né? Então, assim, esse recurso, ele sairá de onde? Por exemplo, a minha preocupação no caso dos cargos básicos, que não está previsto no orçamento, enfim, são dúvidas que eu tenho em relação a isso. Obrigado. Fernando,
Temos dois inscritos, o colega João Lacerda e a colega Cristina. Podemos ouvi-los, depois eu devolvo para o relator. Colega João Lacerda. Presidente, eu quero falar sobre a eleição e unir duas chapas. Isso não funciona com a Rondônia. Com a Rondônia eu trabalho sozinho, o pessoal se mata até hoje. Então, eu acho muito errado isso. Eu acho que tem que ganhar a chapa vencedora e parar dessa ilusão de unir perdedor com ganhador. Então, vai ficar essa briga sempre. No primeiro dia da posse, um disse que nasceu para ser presidente, foi embora, deixou a gente. Hoje em dia, o Carro Rondônia está com 3 conselheiros, eu e mais 2. Outros não vão porque tem raiva do outro. Então, fica aquela... Não dá para funcionar um negócio desse, né? Eu acho que o pessoal tem que cair na realidade, que a vida não é ilusão, não é sonho. A verdade, a realidade da vida é essa. E eu estou nessa batalha. Então, tem conselheiros que ficam imaginando coisa que não é real. E quem sabe da situação é o presidente que está convivendo com o dia a dia essa situação. Então, para o Rondônia, isso não funciona, não. Obrigado. Colega Cristina. Bom dia a todos. Presidente Haroldo, senhores conselheiros, colegas presidentes. Bom, eu queria lembrar aos colegas que a lei estipula que, pela proporcionalidade nos estados, é um titular e um suplente. Ponto. Então, eu reconheço no meu próprio estado, houve a vacância de alguns colegas conselheiros, tanto suplentes quanto titulares. E nós, de fato, colega Fernando Costa, precisamos ter um mecanismo. E aí, nesse sentido, eu gostaria de saber o que é que a comissão está pensando para resolver esse problema. Porque, num CAU São Paulo, por exemplo, com cerca de 40 conselheiros estaduais, não é? Talvez isso não se manifeste com tanto prejuízo quanto para um CAU que, por exemplo, como o de Rondônia, tem 5 conselheiros titulares, 5 suplentes. CAU da Paraíba, nós, por exemplo, seríamos 9. Hoje nós contamos com 7. Então, colega Tostes, é um direito do conselheiro se licenciar, renunciar ao mandato. Agora, eu acho que fica uma reflexão, tanto para a comissão eleitoral, quanto para os futuros candidatos que formarão chapas em seus estados, de verificarem o nível de compromisso dos colegas que vão integrar essas chapas. Não é simplesmente preencher um número que a lei nos impõe. A gente tem que verificar quem vai estar comprometido com um projeto político, ainda assim de instalação dos CAUs em todo o território, porque a gente observa que esse mandato de 3 anos, esse mandato pioneiro, não foi suficiente. Muita coisa foi feita, é verdade, há que se registrar. Contudo, a gente tem que dar continuidade a essa política ainda de instalação e ao que significa o Conselho de Arquitetura e Urbanismo para a sociedade, para os nossos pares, sobretudo os colegas que nós representamos. Então, eu acho que fica uma reflexão para o tipo de engajamento ou as lideranças que nossos estados, nós vamos confiar, inclusive porque votamos nesse processo também, esse próximo mandato. Agora, eu perguntaria qual o mecanismo que a comissão, porventura, já vem amadurecendo para isso, porque se ventila muitas possibilidades, né, entre nós, a partir do Fórum de Presidentes, e a gente gostaria de saber um amparo legal para, a partir do regimento eleitoral da próxima eleição, isso possa ser solucionado, porque, de fato, é um problema que nos angustia. Bom dia. Só falar sobre a minha preocupação sobre questões dos financiamentos que possam ocorrer na eleição dos conselheiros. Eu queria que a comissão ela fosse também um ponto de pauta sobre se as entidades podem ou não financiar campanhas de conselheiros federais, nesse sentido, ou como seria feito depois
se for algum conselheiro foram eleitos devido a financiamento possa ser considerado irregular, tá, ok? Nesse sentido. Obrigado, Wellington. Por favor, Fernando. Bom, começando de trás para frente, né, Wellington? Isso aí, a experiência que a gente tem do nosso conselho anterior é que o regulamento eleitoral tratava também das campanhas políticas. A gente pode entrar nesse nível de detalhamento também. Tratava até, inclusive, em prestação de conta depois da campanha, etc. Lá, a coisa era diferente, porque era uma eleição nacional para presidente do Conselho Federal. Então, é quase uma eleição do presidente da República lá. Assume uma dimensão muito maior do que a nossa, inclusive em termos de custos para o Conselho, muito maior do que a nossa. Bom, mas, de qualquer forma, a comissão pode, né, definir também esse detalhe. Então, nesse sentido, já respondendo a Cristina, a gente ainda não tem respostas para tudo, a gente já tem as perguntas. Né, todas a gente já está colecionando desde a eleição passada. Algumas a gente já tem caminhos, né, para a discussão, e algumas a gente tem vontade de resolver, mas não sabe ainda como. Claro que aí vai depender de assessoria jurídica, de como fazer, no caso de uma chapa única, não tem como a gente ter reserva de conselheiro para tampar, para mandatos tampão. A gente não teve, talvez, o cuidado, nós que compusemos chapas nos nossos estados, participando desse processo de político, de construção, nós não tivemos esse cuidado, em alguns estados, de colocar companheiros comprometidos com nossas chapas, a partir do depoimento que a gente está ouvindo. Né? Nesse sentido, eu já falo do depoimento do Oswaldo, que traz, no caso do seu estado, um conselheiro que veio de uma chapa minoritária não ajudou. A gente tem depoimento completamente contrário disso. O professor Roberto Pi, lá no Rio Grande do Sul, me fez um depoimento que um conselheiro que veio de uma chapa minoritária tem trabalhado tanto quanto ou mais do que os demais conselheiros da própria chapa vencedora. Né? Então, e alguns casos aqui foram relatados até pela Karine de Sergipe, pelo Toste, conselheiros da chapa majoritária que sumiram, né? Até pela própria Cristina. Então, esse caso é mais uma preocupação nossa de construção dessas chapas com mais agora a gente tem mais dados, sabe quem estava pensando que ia ser uma entidade a mais, não tinha conhecimento que era um conselho, e agora a gente vai ter esse cuidado maior na composição das nossas chapas. A questão da proporcionalidade, nós acreditamos que funcionou. A comissão está com esse princípio já discutido de que deveremos mantê-la, mas ainda não estudamos alguma possibilidade de ter uma barreira de limite, a partir de quantos por cento de votos essa chapa teria direito a conselheiro. A gente vai fazer simulações em caos, com 40 conselheiros, caos com 5, para saber que implicações tem em cada caso, uma tabela progressiva, ou não vamos complicar tanto. Então, estamos estudando, não temos resposta para tudo ainda. Tivemos uma reunião apenas. Né? É a questão da reserva de suplente, que a Karine coloca. Dois suplentes é impossível, né? Porque a lei fala que cada conselheiro terá um suplente. A lei estabelece isso. Mas uma solução para esse problema de abandono, a gente pode pensar, aí, sei lá, onde tiver mais de uma chapa, talvez a gente tenha alguma solução para pensar como fazer isso. Quanto ao financiamento, aí eu não tenho, foge da minha alçada, da nossa alçada da comissão, de fazer o regulamento, quem é que vai financiar o funcionamento das comissões estaduais. As comissões eleitorais é que conduzirão o processo, como colocou o Luciano, os plenários serão acionados somente para homologação ou para julgar algum recurso que venha de decisões tomadas por essas comissões. Né? Então, o funcionamento das comissões, se no caso de terem despesas, isso aí vai ter que ser coberto de alguma forma. Não tenho resposta para essa pergunta. Bom, a questão da proporcionalidade, mais uma vez, nós acreditamos que é, sim, importante, por ser uma possibilidade das chapas minoritárias, as minorias estarem representadas. Isso é um princípio básico da democracia. A gente tem que ter uma representação, e aí, na hora que se compõe um plenário, teremos divergências de posição, mas teremos produção também. As chapas que têm que ter o cuidado de escolherem pessoas que comprometidas com o trabalho. Né? Eu acho que, não sei se ficou alguma coisa de fora. Na sua fala, teve uma inscrição aqui do colega Napoleão. Então, na fala do Napoleão, vamos encerrar inscrições para esse ponto de pauta, tá bem?
Na verdade, fala pela comissão o coordenador, conselheiro Fernando. Mas como a primeira reunião não pude participar por motivos técnicos, não foi por omissão minha, foi um problema técnico em relação à passagem, acabou que não deu certo, né? Então não foi por não querer ir, por motivos por outros motivos, mas foi um acidente técnico, né? Então não pude comparecer à reunião. Então eu queria expressar então a minha opinião, embora não seja a opinião expressada pelo coordenador da comissão, em respeito da proporcionalidade. Eu divido, concordo com o presidente João, lá de Rondônia, o modelo de representação proporcional corresponde exatamente a uma composição mais para parlamento do que para cargos de ação executiva. Então, eu entendo que esse modelo não se apresenta de forma eficiente para a gestão executiva de um conselho profissional. Mesmo porque, também, essa representação ela é heterogênea quando representa num parlamento a heterogeneidade, né, de representações mais gerais. Diria assim, por exemplo, a representação num parlamento de um país, né? No nosso caso, existe uma homogeneidade, no sentido de que, pela lei, todos os arquitetos têm os mesmos direitos e deveres, conforme estabelece o registro profissional. Então, dentro desse universo homogêneo, a predominância de um pensamento executivo que propõe uma plataforma e um programa deve ser uno e não, exato, um híbrido, o que gerou, na prática, problemas de condução. Então, quem mais reclama dessa situação, quer dizer, eu falei de princípio, mas do ponto de vista prático, quem mais reclama disso são os presidentes dos CAUs, e acho que aqui há vários testemunhos, eu já ouvi muitas vezes, do problema que acontece. No nosso caso, no Ceará, o Luciano não está aqui para falar, eu vou falar por ele, mas, de qualquer maneira, lá como foi chapa única, né, fizemos então uma chapa que representa todos os segmentos da classe no nosso Estado, não temos problemas, e temos sempre, né, mas não tão graves. Mas, em algumas situações, conflitos de interesse, né, divergências, digamos, ideológicas em relação a para onde vai o Conselho, geraram situações extremas, né? Então, o meu ponto de vista para a comissão, me desculpe, coordenador, mas estou colocando aqui porque não pude ir para a reunião, mas amanhã estarei na reunião, né? E a minha posição é essa. Eu acho que nós temos que pensar, aprofundar essa ideia de fazermos a eleição majoritária para a representação da diretoria do Conselho. É isso. Bom, na fala do Napoleão, nós registramos duas solicitações de intervenção. Vamos ouvi-lo, depois ouvimos o relator e aí vamos para o próximo ponto de pauta, tá bem? Então, a colega, pela ordem, a colega Cristina, depois o colega Roberto Pi. Bom, eu fico muito feliz, particularmente, e esse também eu quero registrar aqui, é o entendimento dos colegas conselheiros com o mandato atual no Estado da Paraíba, muito embora a gente ainda não tenha nenhum registro, ainda que informal, das intenções de candidatura ou de recandidatura, né? Eu fico muito feliz em saber que a comissão está considerando o mesmo formato da eleição passada, porque, embora com essa necessidade de alguns ajustes, Fernando Costa, a gente verifica que a inscrição por chapa ela é essencial. Então, eu acredito que isso, além de consolidar um compromisso maior, né, de um trabalho de um grupo, facilita em muito, e por isso a sua razão de ser, um trabalho de gestão, sobretudo para o presidente, que, na verdade, não pode compor comissões, mas tem que estimular os colegas a trabalharem nas suas comissões, e que, no dia a dia, isso tem se refletido em alguns CAUs UF como um problema, né? De, efetivamente, as reuniões acontecerem com resultados produtivos desses trabalhos. Então, mesmo quando há, colega Oswaldo, uma composição de uma segunda chapa, né, minoritária, para aquele mandato, eu acredito que isso depende muito, não só, claro, da maneira como os colegas da chapa majoritária vão acolher os colegas da chapa minoritária, mas também da própria postura desses profissionais
que porventura são de uma segunda chapa que vão compor com a mais votada. E, por esses exemplos que o Fernando registrou, eu não acredito que seja só uma questão de grupos, de uma divisão de grupos. Mas, ainda que politicamente, a partir do momento em que os conselheiros tomam posse, no nosso entendimento, digamos que zerou a disputa, né? A disputa se encerra, eles tomam posse e têm à frente um trabalho a ser realizado, de dedicação, com cargos honoríficos, mas com responsabilidade, sim, muitas vezes até maiores do que a própria lei especifica, ou os regimentos internos detalhem. Essa política é que eu acho que a gente tem, inclusive, que fomentar nos egressos, começar a acolher, a partir do CEAL de cada CAUF, que deve ser implantado. Eu tenho notícia de que nem todos os CAUS UF ainda têm o colegiado de entidades de arquitetura funcionando. É uma instância importante, é uma instância que pode, inclusive, nos trazer gratas surpresas de novas lideranças e engajar esses jovens arquitetos também a continuar esse trabalho. É isso. Obrigado, Cristina. O colega Roberto Pi, se o plenário, nós tínhamos encerrado a inscrição, mas a colega Karine, presidente Karine, também se inscreveu. Se o plenário concordar, vamos ouvi-la também logo após o Roberto Pi. Tudo bem? Tudo bem. Então, Karine, logo em seguida, tá? Pi. Muito bem. Eu havia me inscrito e percebi depois que foi, do meu ponto de vista providencial, essa solicitação, em função um pouco da manifestação do conselheiro Napoleão, porque eu acho que uma questão que nós temos que realmente discutir e refletir muito é esta questão da proporcionalidade ou das minorias, não é? Muitas vezes se tem ideia de que uma chapa coesa seja melhor para a administração, e eu quero lembrar aqui que a imensa maioria dos CAU estaduais teve chapa única nas eleições. E os problemas apareceram muito nesses CAU com chapas únicas. Falta de conselheiros, falta de engajamento dos conselheiros, falta de suplente. Então, acho que é uma questão de reflexão. É talvez uma ideia que não corresponde a uma realidade, mas, de qualquer maneira, eu vejo por outra forma. Essa nossa ideia de exclusão de minorias, ela é uma ideia que transcende até esse fato eleitoral, é uma ideia incorporada nas pessoas. Muitas pessoas têm essa ideia de exclusão de minorias. E essa ideia de exclusão de minorias não é, no meu entendimento, uma boa ideia. Inclusive, é uma ideia proibida pela Constituição. Não acho que o nosso caso seja de uma coesão dessa natureza, só porque os arquitetos são todos iguais uns aos outros, do ponto de vista profissional, porque iguais uns aos outros são todos os brasileiros, e isso é a nossa Carta Magna que diz. Então, eu invoco aqui o que aconteceu no Rio Grande do Sul. Nós tivemos 4 chapas. A nossa chapa, que era a nossa chapa das entidades, teve 75% dos votos e fez presidentes e tal. Hoje, uma chapa que elegeu um candidato tem o coordenador da comissão de ética, que compareceu, trabalhou com o conselheiro Napoleão, é super dedicado e é um representante único de uma pequena minoria que se incorporou e trabalha. Nosso coordenador da comissão de planejamento e finanças faz parte de uma chapa que teve 2 candidatos. No dia da nossa posse, a primeira manifestação que fizemos ali era de que terminou o processo eleitoral, não existe mais chapas, existe o nosso conselho, e nós teríamos que trabalhar com essa visão. Não foi uma coisa imediata, levou algum tempo, mas esta é a forma de nós trazermos para dentro do plenário as diferentes correntes, posições de profissionais. É muito difícil imaginar que a gente consiga, numa proposta eleitoral, trazer todas as contradições que existem dentro de um Estado. Um Estado como o nosso, que tem 60% dos arquitetos localizados no interior do Estado, nas mais diferentes regiões,
e elas têm culturas muito diferentes, então eu acho que isso é um ganho. E repito, não foi muito discutida lá nas câmaras, estava me lembrando agora, o Laércio, essa questão. E ele me dizia, olha, eu, inclusive eu fui contrário à tua opinião e hoje eu vejo que é necessário, porque nós devemos dar espaço para as minorias em todos os aspectos. Minorias, no nosso caso, não são... As minorias seriam grupos que têm a aspiração de pertencer a um conselho. Nós conseguimos, com as quatro chapas, e por felicidade as quatro conseguiram conselheiros, de dizer assim, não existe nenhum grupo de arquitetos no Rio Grande do Sul que possa se queixar e dizer, ah, nós gostaríamos de entrar no conselho e não conseguimos por uma questão de quociente eleitoral, coisas dessa natureza. Isso é muito ruim. Pessoas que participarem do processo e se sentirem alijadas por uma cláusula de barreira alta, coisa dessa natureza, é muito ruim para nós, é muito ruim para o nosso convívio profissional. Nós temos, o nosso conselho é de todos os arquitetos que tem no Estado. E eu acho que nós devemos refletir desta forma, sabe? Eu estou vendo o tempo passar ali, mas eu vejo que essa... Nós temos que banir essas ideias de excluir pessoas. Nós não devemos pensar nisso. Excluir só porque tiveram menos condições de realizar a aglutinação de colegas do que nós, ou de alguma outra chapa. Os caos que tiveram mais de uma chapa, alguns tiveram 13, outros 4, não tiveram esse tipo de problema. Não viemos aqui bater a porta, eu não sei como vou fazer, porque não tenho mais conselheiro. Isso pode acontecer em qualquer situação, não é uma prerrogativa de chapa majoritária ou não. Acho que nós devemos refletir nisso, de, olha, nós somos uma coisa igualitária, então temos que pensar em todos, inclusive nas minorias. Colega Pires, que eu tô passando, em nome da igualidade, eu quero lembrar que já está no dobro do tempo. Eu sei, eu só iria dizer, quando me interrompi, dizer muito obrigado pela oportunidade. Obrigado. Colega, a colega Karine e o colega Oswaldo, que foi citado, está solicitando ali uma manifestação. Então, vou pedir, por favor, vou lembrar que, pelo nosso regimento, são 3 minutos, né, por manifestação. Naturalmente, a mesa tem tolerância, não é uma coisa de cair a guilhotina, né, mas vamos tentar, para podermos entrar ainda num ponto de pauta, ainda na sessão da manhã, no ponto de pauta seguinte. Colega Karine, colega Oswaldo, encerramos. Bom, o Calcegipe não participou de duas chapas, foi chapa única, então a gente não vivenciou muito essa questão da proporcionalidade. Mas eu percebo aqui que nos CAUs que tem maior contingente de conselheiros, talvez essa questão seja mais bem resolvida. Mas quando você tem um contingente de conselheiros muito pequeno, você tem problemas sérios. Eu tenho um problema sério de contingente de conselheiros lá no meu CAU, porque eu preciso tocar as comissões e as comissões são prejudicadas. As comissões dos CAUs do meu CAU é aquela comissão Euquipe. Certo? Tem comissões que é Euquipe, é só um conselheiro que participa e o outro toma conhecimento e olhe lá. Tá? Então, eu tenho problemas sérios com contingente de conselheiros. Eu tenho uma sugestão, inclusive, outra sugestão, viu, Fernando, que seria, se for possível, aumentar o contingente de conselheiros para os CAUs básicos. É isso que eu estou falando, mas são problemas que nós temos, que a gente precisa resolver, porque existem comissões ordinárias que precisam ser tocadas por conselheiros, o presidente Haroldo sabe do problema do Calcegipe, e a gente fica impedido, porque o conselheiro simplesmente se recusa a participar de comissão, a presidir comissão, e a presidente não pode presidir comissão. Então, eu tenho um contingente reduzido. Você imagina se eu tivesse uma proporcionalidade que conselheiros se negassem a assumir seus compromissos. Então, era isso, eu agradeço. Obrigado, Karine. Oswaldo, por favor. Bom, na verdade, eu fui citado, vou ser muito rápido, vou ser breve, prometo. E fui citado em função de colocar na mesa uma preocupação da qual... Em várias rodas de conversa, a gente ouve. É uma preocupação que surge exatamente dos problemas que ocorreram por conta desse modelo de processo. É lógico que cada um aqui vai contar a sua experiência pessoal, própria, eu concordo. Agora,
A questão da proporcionalidade como instrumento de democração, de democracia, de liberdade, no nosso caso, eu acho que ela não é cabível. Porque aqui nós tratamos de assuntos específicos para um segmento da sociedade que somos nós. É diferente quando você está lidando com a situação da sociedade, é totalmente diferente. Então, eu vejo que essa questão de você manter um grupo na disputa, esse grupo assume a responsabilidade perante os colegas por todos os atos que cometer. Enquanto você tem essas disputas internas de plenário, que às vezes trava um processo de evolução, e eu quero me referir aqui ao momento da implantação, que tem sido muito duro para todos nós, para todos os causos, tem sido muito difícil. Questão de plenários que travam, inclusive, decisões que forçam, inclusive, presidentes a não atender a nossa lei maior, que é a resolução. A resolução, dentro do nosso sistema, é a lei maior. E plenários que definem que o presidente, que presidentes não cumpram com a lei, e a lei não cumpram com a resolução, nós estamos vendo isso agora. E aí, como é que fica isso? Se o plenário determina o presidente, que mesmo tendo maioria, às vezes esse plenário pode se virar, e aí força o presidente a não cumprir com a sua função, que está estabelecida pela lei, cumprir com seu compromisso diante do Conselho Maior. Como é que fica? Isso eu quero saber. Como é que fica? Agora, quando você tem um posicionamento alinhado, isso não acontece. Então, é nesse sentido que eu digo, mas eu coloquei apenas para reflexão da comissão, assim como coloco uma outra proposta. Então, que se vote, que se mude o sistema e que se vote na chapa o presidente já e o conselheiro. E aí sim, a comunidade dos colegas, de uma maneira geral, vai poder escolher direta. Então, vamos pregar aqui eleição direta para o cargo de presidente, porque não é apenas um conselheiro. A pessoa que assume a presidente, ele não é apenas um conselheiro. A responsabilidade dele é outra, é totalmente outra. É um diferencial enorme. Então, vamos iniciar o processo de eleição direta. Então, é esse a minha manifestação. Desculpe, Haroldo. Essa é uma questão que me toca muito, por isso que eu me coloco dessa maneira. Desculpe a todos. Claro, não, mas você está no seu tempo. Obrigado, Oswaldo. Bom, considerações finais aqui do relator. Bem breve, presidente. Essas definições estão na lei. O número de suplentes não pode ser maior do que um, que a lei diz isso. O número de conselheiros por conselho, a lei também estabelece. A eleição do presidente entre seus pares, a lei também estabelece. Então, enquanto não mudarmos a lei, a nossa comissão não tem autonomia para mexer nisso. Tá? Então, eu perguntaria aos membros da comissão se mais algum tem alguma coisa a colocar, senão a gente considera encerrado. Perfeito. Então, vamos dizer, a meta, né, a ser atingida, então, em síntese, né, para os colegas presidentes estaduais ficarem informados, né, e os colegas conselheiros serem lembrados, é que na próxima plenária do CAU Brasil, nós teremos a leitura, né, Fernando? A leitura da minuta do regimento eleitoral na próxima plenária. Aí se deixa em aberto por cerca de 15 dias, isso tudo eu estou só antecipando o que deve ser, pode ter ajuste. Teria aí uns 15, 10 dias para acolher sugestões, no 15º dia a comissão vai estar reunida novamente, e aí na plenária de junho, aí nós faríamos a votação do regimento eleitoral com o indicativo para as eleições acontecerem aí até o final de outubro, como indicativo. Né? Esse está no calendário do CAU-BR. Podendo haver um ligeiro ajuste aí, tudo, mas a meta é essa, né, Fernando? Isso. Ótimo. Então, perfeito. Bom, agradeço muito à comissão que trabalhou sábado passado inteirinho e amanhã, sábado, estará reunida novamente. Todo dia, enfatizo aqui que a ausência do colega Napoleão se deveu a problema de passagem de avião, que houve um cancelamento indevido pela companhia, e ele
gentilmente me ligou às 6h15 da manhã para me comunicar a impossibilidade de comparecer, e eu levei a informação dele à comissão pessoalmente. Só complementando, presidente, aí, como haverá um fórum de presidente de Tocantins no dia 19 e 20, então a gente está esperando um convite do fórum de presidente para no dia 20 ir lá nós tirarmos essas dúvidas da proposta que terá sido apresentada na plenária anterior ao fórum. Perfeito. O coordenador do fórum não está aí, mas o adjunto está ao seu lado esquerdo aí, poderá comentar. Na ausência do coordenador do fórum, o coordenador adjunto está aqui, já é feito o convite. Pode contar com a presença do conselheiro Fernando Costa, ou quem for da comissão. Será um prazer enorme estar conosco. Ótimo. Bem, eu sugiro, são ainda 5 para meio-dia, a intenção é ir até meio-dia e 30, eu sugiro que façamos que ouçamos o relato da comissão gestora do Fundo de Apoio Financeiro dos CAUF. O colega que coordenou as últimas reuniões, né, o Roberto Furtado, pode fazer a apresentação. Tem algo para colocar em tela, Roberto? Bom dia, presidente. Presidente, eu posso, antes que o colega se manifeste, é só um... Colega Roberto Simão, um instantinho. Só um aviso, com relação a prestações de conta ao TCU. Eu gostaria de fazer um brevíssimo relato, né, aproveitando a presença dos presidentes aqui. Tá, o CAUBR, por meio do ofício 01-2014-GG, datado de 13/3/2014, enviou a todos os presidentes dos CAUSUF a necessidade da entrega do relatório de gestão TCU, que se trata da prestação de contas do sistema CAU ao TCU. Tal ação tem como fundamento a decisão normativa do TCU número 127/2013, a qual determina que os dirigentes máximos do sistema CAUF, BR também, devem apresentar, a partir de 2014, o relatório de gestão 2013. O que ocorre? O cumprimento do prazo de 21/3/2014 era imperativo, pois o relatório deve ser apreciado pela CPFI e plenária do CAUBR, homologado, inclusive, para que a gente possa fazer o encaminhamento ao TCU. Entretanto, ainda não foi recebido, até o dia 9/4/2014, as prestações dos seguintes 12 CAUSUF, fazendo uma pequena restrição para 4. Acre, Amazonas, Ceará e Rio Grande do Norte encaminharam fisicamente. Entretanto, o relatório deve ser entregue no módulo gestão TCU. Os estados Amapá, Espírito Santo, Maranhão, Mato Grosso, Paraná, Piauí, Rio de Janeiro, São Paulo, entregaram esses documentos. Tá? Não entregaram esses documentos, os demais entregaram. Então, cabe ressaltar que o CAUBR está em processo de análise das prestações, né, e nós temos um calendário a seguir, que eu vou poupar todos os senhores, porque foi encaminhado esse calendário, e que ele finda em maio de 2014. Então, no nosso envio, nós solicitamos que ele chegasse, no máximo, a remeter ao Tribunal de Contas no dia 15 de maio. Tá? Mas tem um cronograma, quer dizer, não é possível você receber e não analisar o documento que está chegando aqui. Até 21/3/14 tinha isso, até 24/3/14 tinha análise de solicitação de ajustes nos relatórios, de 7/10/4 recebimento de ajustes dos relatórios, de gestão e inserção do relatório e parecer da auditoria externa. Né? No dia 11/4, consolidação de todos os relatórios de gestão. No dia 14/4, envio para a comissão. Seria hoje. Claro. 11/4 seria hoje. É. Né? E 14/4, envio para a Comissão de Planejamento e Finanças. 22/4, análise e parecer da comissão. 22/25 é a data da reunião. 9/5, nós faríamos análise e parecer em plenário. Né? E encaminharíamos dia 15 de maio. E eu quero que isso conste em ata, porque daqui a pouco vão dizer que nós não cumprimos o prazo. Né? Obrigado, presidente. Obrigado, colega Simão. Colega Jaime. Já que o CAU Amazonas foi citado, nós cumprimos prazos. Nós cumprimos prazos, isso lá é uma exigência, há uma intolerância em relação a isso. O que acontece é que vence o prazo e o CAUBR não retorna dizendo, ó, vocês não mandaram.
Isso é uma coisa que precisaria acontecer. Nós mandamos e ficamos sabendo ontem que não foi recebido. Não foi recebido, não, mas não nos moldes do TCU. Falta o inclusive do próprio TCU. Eu recebi foi recebido, mas não nos moldes do TCU. Agora, que o colega tem assessoria que precisar, né, presente. Veja, esse alerta, né, é um alerta mesmo. Está tudo em tempo. Dá para correr atrás da máquina para que a gente resolva esse problema. Né? Nós temos assessores técnicos e nós próprios da comissão estamos à disposição, mas isso aqui, pela primeira vez, vai para o TCU, que pode até não olhar, mas tem que ir. Né? Jaime, Jaime, nós estamos à tua disposição. A comissão recebeu o relatório do Cal Amazonas, mas pendente pelo modo do recebimento do arquivo eletrônico. Então, quatro estados, Acre, se você Amazonas, acionar o Cal Ceará, Amazonas, Rio Grande do Norte, mandar ainda hoje. Entregaram, mas não pelo módulo do TCU, só. Vocês mandaram? Isso. Inclusive pela da gestão. Bom, então do eu peço que, obviamente, a nossa assessoria que recebe. E foi reenviado hoje, porque foi hoje que recebemos a informação de que não foi recebido. O sinal que eu tenho de lá de trás ele que tá não... Está certo, ele está comentando que só soube hoje, que não tinha enviado como deveria. Ah, perfeito, desculpa. Como deveria, vai enviar. Bem, veja só, creio que não... O colega Sandra e a colega... Edfa, desculpe, Edfa, deu um branco aqui, a gripe aqui. Vamos dizer, para que isso não se prolongue muito e a gente possa... caminhar com a pauta, é simples. Quer dizer, é uma determinação da lei. Todos têm que encaminhar. Há uma necessidade de averiguar. Não é simplesmente o CalBR receber e repassar. O CalBrasil tem obrigação de fazer a verificação. Se tiver correção a fazer, tem que devolver para o Estado tem que ter tempo de corrigir, mandar para aprovação final na próxima plenária. Quem não enviar, o CAU estadual que não enviar, ou o CAU estadual que enviar um relatório que não seja passível de aprovação pelo CAU Brasil, perderá o prazo, será encaminhado para o TCU sem a informação do Estado. O Estado ficará inadimplente. E o CAU Brasil tem obrigação de informar, já na capa, no início do relato, o que está pendente, ou o que não está correto, o que não está adequado. O CalBR não pode escamotear, ele tem obrigação conjunta, né, com os estaduais. Ele tem obrigação de aprovar, e aprovando, ele é solidário. E se não aprovar, ele tem que informar que não aprovou. É assim que funciona. Né? Então, é a primeira vez que isso acontece, né? Quer dizer, no ano passado nós já avisávamos, né, que estávamos ensaiando já para esse ano, agora esse ano já é para valer. Então, se algum CAU estadual tiver com alguma dificuldade, não há problema, é só nos telefonar, nos escrever, nos procurar, se for o caso. Nossa equipe é muito pequena, mas a gente tenta com agilidade mandar uma pessoa para auxiliar. Contem conosco, a nossa intenção é que o relatório geral do CAU seja primoroso e reflita aí a organização que nós estamos construindo. Perfeito. Né? Temos aqui pedido da colega Edifa, do colega Sunderland, da colega Karine e do colega Raquelson. E eu peço, por favor, né, que... Vamos dizer que, já que isso é um extra-pauta... Desculpa, mas eu tinha que levantar essa questão, porque está... Eu peço que, se algum falar antes do outro e não precisar repetir, então diga, já estou contemplado e tudo, para ir adiante. Então, primeiro o colega Edifa, depois o colega Sunderland, por favor, eu vou anotar aqui os demais. Colega Edifa. Com relação ao envio da reprogramação, a gente enviou realmente no prazo dia 14 de março, e não foi concluído do sistema, porque a informação que nós tivemos é que precisávamos do relatório da Audilink. Então, a auditoria da Audilink só teve essa semana no Acre, segunda, terça e quarta, concluiu a auditoria, e ainda estamos na dependência de recebermos o relatório deles. A informação que nós tivemos foi essa. Então, assim, o nosso prazo, a gente está correndo realmente com os prazos, nossa parte nós fizemos, e estamos esperando só esse relatório.
E eles têm um prazo de 10 dias para nos enviar. Então, nós também estamos preocupados com isso, com essa finalização. Mas os relatórios dos estados não... Veja, o ofício, Edva, foi detalhado para os estados, né? Mas, caso exista alguma dúvida, eu até peço ao assessor, não sei se o Renato ou o próprio, se está presente, pode fazer um depoimento de como foi encaminhado todos esses documentos. Nós temos uma preocupação muito grande com isso, entende? E estamos aqui para ajudar. Não é pra, vamos lá. Né, a ordem, consideração então, aqui é para nós podermos resgatar em tempo. Sim, então nós podemos concluir sem precisar do relatório da Audilink. Audilink é a auditoria externa, que o CAUPR tem a obrigação de promover. Uhum. Né? Pelo que eu entendo, não há necessidade do nosso gerente financeiro vai nos dar um suportezinho aqui para ficar mais fácil. Então, senhor, recebe os documentos. Já passo. Com licença. O que foi detalhado no relatório, que a gente, o envio inicial seria sem o relatório de auditoria, até pelo prazo exíguo, e que, então, se enviasse sem o relatório de auditoria, tem um cronograma detalhado que, depois, com o relatório de auditoria executado, que aí sim se anexasse. Então, nem essa primeira versão sem o relatório de auditoria não foi recebido. Saliento bem o ofício enviado pelo CAUBR, que tem todos os detalhes, passo a passo, tanto do procedimento como do calendário. Tudo bem, porque eu não tive acesso a esse ofício, porque eu estou retornando recentemente, então já peguei com a coisa andando. Mas, então, a compreensão que foi me passada lá é que precisava disso para ser enviado. Tanto que houve o envio preliminar até no dia 14, só não houve através do sistema. Mas agora, então, com essa resposta, vai ser concluído imediatamente. Obrigado, presidente. Se quiser, passa uma cópia para a presidente. Obrigado. E o objetivo aqui é justamente a gente chamar a todos, né, para que a gente possa, de fato, concluir. Não é de repreender absolutamente. Vamos lá, colega Sanderland, depois a colega Nacarini, depois o colega Raquelson, depois o colega Tostes. Acho que são esses, né? Então, o mesmo ponto que a presidente Etiva falou, mas estou mandando uma mensagem para a minha gerente para poder colher algumas informações. Obrigado. Ana Karine? Simão, a gente precisa ver isso com cuidado, porque a informação dada pela presidente do Acre é a mesma que o presidente do Calpiauí tinha até esse momento. Essa explicação a gente depois só precisa ver com cuidado se realmente foi dada nesse formato. Mas eu queria, presidente, agora, deixando um pouquinho dessa questão de quem enviou, quem não enviou, é pedir, Simão, já que vai ser homologado pelo plenário do CAUBR, que a gente tenha um tempo para essa prestação, que já que virá do país inteiro, a gente olhar isso com cuidado antes de chegar na pauta da plenária, com aquele prazo que a gente sabe que é curto, e com as nossas atividades, a gente possa fazer uma análise criteriosa, afinal de contas, vai ser homologado por esse plenário. E aí a gente não ficar numa condição de, na hora, ter que fazer aquele questionamento, seriam 3 dias de plenária para tratar do assunto. Eu gosto muito de trocar experiências com a colega, né, que é brilhante na área que atua, né, e sabe a dificuldade que tem e está tendo, né, para analisar os documentos que são provenientes dos CAUs, que são os regimentos. Né? Não é muito diferente, poderia te dizer que é até quase igual à nossa análise. Então, nós, obviamente, temos, e é por uma preocupação, pode ser de zelo absoluto, né, uma análise bastante profunda, e não é pouco papel. Né? Os testemunhas são justamente a nossa equipe técnica, que também não é grande, como eu sei que é de vocês também não. Né, para dar resposta. Então, claro que essas datas para nós, elas são muito importantes para que a gente tenha tempo de, com esse time pequeno, colocar no ar, né, e não tem como prorrogar, porque ainda se tivesse a condição de eu passar para frente, né, e eu sei que a colega passa trabalho com isso também, porque tem causa exercendo com o regimento ainda não oficial, nós conversamos sobre isso. No nosso caso, isso é impossível, porque o tribunal não aceita. Então, só nesse sentido
que eu faço a referência, tá, querido? Vamos lá, nós podemos fazer uma pastinha no Dropbox e começar a colocar já os que já tem. Não é, Simão? Tranquilamente. Ok, agora eu passo então de volta. Tem mais. Colega Raquel, depois colega Tosta, depois vamos passar para o Roberto Furtado para iniciar o. Hein? Colegas, presidente, bom dia. Colegas, bom dia. Conselheiros. Presidente, ontem nós tivemos a reunião que precedeu esta dos caos básicos. Né? E justamente foi uma solicitação havida lá em Belo Horizonte, no último fórum, que a presidente Karina solicitou essa reunião. E assim foi muito produtivo. Produtivo em que sentido? Né? Porque lá foram apontadas aquelas necessidades, as maiores angústias e dificuldades também dos caos básicos. Logicamente, toda essa burocracia, que é necessária, é importante e é legal, prevista em lei, ela afeta principalmente os pequenos. Né? Isso foi constatado na reunião do dia anterior, na quinta-feira, na quarta-feira, da comissão gestora do fundo, que aí foi apontado, de fato, aqueles casos que estavam em falta com esses relatórios, e isso é muito preocupante. Né? E, consequentemente, foi ponto de pauta da reunião de ontem com os casos básicos. Né? E aí, cada um dos casos apresentou suas necessidades, suas angústias, essa questão, e um ponto que foi apontado como crucial e como crítico é a comunicação, de fato. Então, além desses pontos, outros foram apontados, foram anotados, e a presidente Evelise, que estava lá como representante, está na comissão gestora, como representante dos caos básicos, ainda apesar de não mais sê-lo, e também está presente na reunião, para justamente discutir esses pontos. E ela elencou essas questões, vai levar isso para a comissão da gestora do fundo, para que haja uma melhora, nessa questão de comunicação, e que esse processo, esse burocrático, seja mais proativo. Tá? Não quero aqui, presidente, justificar o fato do CAU B, o CAU C, o CAU D não ter feito o seu dever de casa no prazo. Tá? Mas é importante que tanto o CAU BR quanto os CAUs, em cada um deles, aproximem essa relação de comunicação para poder essa coisa fluir. Aqui o conselheiro Simon diz, a comissão está à disposição, os funcionários do CAU-BR estão à disposição, lógico, a gente sabe que está, mas também o CAU-BR tem suas dificuldades também, a equipe também foi agora recentemente modificada, então isso impacta, de fato, no dia a dia do trabalho, como também impacta no trabalho dos CAUs. Então, é importante que a gente olhe isso com os olhos bem acurados e cuidadosos, para que realmente a gente tenha condição, os CAUs, principalmente os CAUs básicos, tenham condição de fazer isso acontecer. Nós temos aí, nesse mês agora de março, mudança da equipe dos CAUs, entrando os concursados, reprogramação orçamentária, então isso aí tumultuou um pouco, de fato, e dificultou um pouco esse cumprimento de prazo. Para não ficar parecendo que os caras não estão ligando. Entendeu? Não tem dúvida, cada mês é um mês, é a gestão fundadora, tem concurso, tem substituição, quer dizer, problema pelo qual todos nós estamos passando, inclusive o CAU-BR também, viu? Colega Tostes. Bem, só a título de esclarecimento, que nós enviamos a proposta física sem ser no sistema. E, segundo, queria lembrar que logo no começo de março, no nosso CAU, entraram todos os concursados, ou seja, porque já havia duas pessoas no ano passado que já tinham saído e realmente era uma situação difícil. Então, olha só, no mês de março tinha relatório de gestão, relatório de contas, mês de janeiro, de fevereiro, programação orçamentária, mudanças de servidores. É muita coisa por um período pequeno para você, de fato, dar conta de uma situação de cumprir os compromissos. Não estou colocando como desculpa, viu, Simo? Mas era uma situação extremamente adversa lá no mês de março que ocasionou um pouco dessa situação que eu já enviei para lá, já que vai ser equacionada essa questão de reprogramação orçamentária. Eu acho que o Raquel tocou uma situação ali importante. Essa coisa da comunicação, ela deve fluir um pouco melhor, porque se ela fluir um pouco melhor, nós vamos deixar de evitar. Olha, eu queria dar um exemplo, que não tem nada a ver com isso, mas tem do fundo de apoio. No estado do Amapá, que é um estado muito envolvido por essa questão do setor do serviço público, o Banco do Brasil colocou um bocado de gerentes novos,
E aí, quando a gente entregou coisa do ajuste lá do convênio, o gerente disse assim, eu não sei como fazer isso. Aí eu rapidamente mandei, a Karine do Cal Sergipe mandou para mim, e caminhamos ao Banco do Brasil, está um impasse lá em relação... É só para ver um pouco como é que é o grau de dificuldade dessas coisas, de lidar com essas instituições, enfim, para que a gente veja um pouco desse termômetro de qual é o estágio. Olha, lembrar que essa questão do Cal básico, o número de servidores é pequeno, então... A otimização do nível, do volume de coisas também é muito intenso. E, às vezes, não dá sequer tempo para você fazer uma revisão mais apurada de como vai mandar todo esse processo. Então, só queria deixar esclarecido isso, para não parecer a ideia de que não se manda por não cumprir o prazo, as regras, que eu sei que são bastante rigorosas. O presidente coloca... Só um instantinho, Simão, senão não vai terminar. Tá. Temos ainda inscrita a colega Cristina, no final, tua consideração final aí, tá? Eu queria só fazer o registro, o presidente, e o coordenador Simão, e também as assessorias de planejamento e finanças do CalBR, de alguns pontos que depois eu vou encaminhar uma correspondência como representante dos CALs básicos na Comissão Gestora do Fundo de Apoio aos CALs UF, detalhando melhor essas questões, mas só para a gente poder entender o nível de dificuldade de operação e questão administrativa mesmo dos CALs básicos, né, que me parece bem razoável. Né? Então, uma solicitação é que, com relação à reprogramação orçamentária, é que também quando seja encaminhado, presidente, a correspondência do CAL-BR estipulando o prazo de envio, nesse mesmo documento também seja registrado qual o prazo de resposta. Porque isso também fica solto, e os CALs UF que cumprem esse prazo, muitas vezes, não têm uma organização interna para saber qual o prazo de resposta. Segundo, que seja utilizado também, porque a correspondência original, que foi encaminhada pela presidência com as diretrizes para essa reformulação dos planos de ação e orçamento do exercício 2014, foi encaminhada para o e-mail do grupo de presidentes do Google, do Gmail, do Google Groups, que seja também copiado o e-mail oficial de cada presidente. Porque muitas vezes nós estamos em viagem, em missões particulares, e deve haver um funcionário dentro do CAL, o F, responsável pelo acesso e resposta, independente da nossa presença ou não diária. O que não significa dizer que os presidentes não foram comunicados, está registrado, né? Segundo, ainda com relação a esse assunto de CALs básicos, é que o mês de março foi um mês que foi muito tumultuado. Foi um mês onde os CALs que recebem o aporte do Fundo de Apoio têm a obrigação de mandar a sua prestação de contas até o dia 20, desse mês, também culminou com o prazo limite de fazer o relatório do trimestre, que os CALs básicos têm que encaminhar para a liberação da parcela do fundo de apoio, né, também foi no final de março, a visita da auditoria, que todos os CALs UF receberam, que foi programada entre março e abril, e também a questão da contratação, em alguns CALs UF, dos funcionários concursados, e a demissão, a indenização, ou o período em que alguns conseguiram, outros não, fazer um período, digamos assim, de uma gestão concomitante para que se tivesse essa transição. Então, foi um mês complicado. Eu queria também deixar essa ressalva. Posso Simão complementar? Então, tá. Eu quero, primeiro, concordar com o presidente Tocha, realmente não é uma tarefa fácil, que também a própria colega Cristina colocou aqui, né? Com relação às datas, não tem muito como flexibilizar, porque as datas acabam sendo datas também de outros, que é o caso do Tribunal de Contas. No caso do Acre, inclusive, eles têm tido dificuldade, como realmente ele colocou, né, no relacionamento com o próprio banco, no repasse, etc., etc., e que o CalBR se põe à disposição também para conversar, inclusive, com o gerente lá, que tem pouca compreensão de como se faz a partição na origem. Com relação... rapidamente algumas colocações. Com relação à colocação da Cristina, a única coisa que eu gostaria de rebater com todo carinho, que quanto mais me lhe admire, mais me custa discordar, é de que as nossas datas
né, elas são de retorno também. Nós também fazemos um plano de ida e vinda. Agora, é verdade que, às vezes, a resposta não acontece porque nós não recebemos o material de todos em tempo. Então, nós ficamos trancados com essa... Cede uma parte? É claro. Eu quero só esclarecer que o que eu estou solicitando, em nome dos CAUs básicos, não é um entendimento meu, pessoal, estou aqui como representante deles, fruto da reunião que aconteceu ontem, é que, no documento que foi estipulada uma data para o envio, seja também dita qual será a data limite de resposta. Só isso. Não temos dado essa data? As datas estão estabelecidas. De resposta? Sim. Bom, nesse documento que o presidente Haroldo encaminhou especificamente, das diretrizes, foi uma correspondência da presidente para os CAUs básicos, só foi dita a data de envio. Não foi registrada a data de resposta para os ajustes e qual a data limite. Estou me referindo a isso especificamente. Então, são casos à parte. Tá? O TCU, óbvio que nós não temos... O conselheiro compreendeu, né? Compreendi bem. A conselheira, a presidente também, né? Então, tá bom. Isso posto. Obrigado, presidente. Colega Roberto Furtado. Bom dia, presidente. São meio-dia e 20, eu peço permissão à plenária para irmos até às 13 horas, para podermos vencer esse ponto de pauta e depois abreviamos um pouco o período do almoço para poder cumprir o restante da pauta. Pode ser assim? Os colegas concordam? Então, vamos lá. Roberto. Bom, presidente, a comissão gestora do fundo se reuniu na última quarta-feira com todos os seus membros que compõem... Basicamente, a Comissão de Planejamento e Finanças e os presidentes, a Evelise, o Afonso e o Guivaldo, e tivemos também a participação do coordenador do Fórum de Presidentes, o nosso colega Raquelson, que muito contribuiu também na reunião, e que essa reunião, presidente, foi muito, muito intensa, discutimos muito as situações dos CAUs básicos, e deliberou por dois informes, dois comunicados. O primeiro deles é em relação à reprogramação orçamentário. Nós temos um prazo para essa reprogramação e esse prazo já se inspirou no dia 14 de março. Eu queria que passasse só o slide já com isso. Só um instante. Então, eu peço que os colegas, eu peço aos colegas que se aproximem aqui da mesa de trabalho aqui, porque trata-se de um assunto de interesse de todos, há inclusive ação na justiça com relação a esse assunto aqui, talvez seja importante. E me parece que é que todos tenham conhecimento do relato, né, da comissão gestora. E inclusive porque com a conversa paralela fica um pouco difícil nós nos concentrarmos e nós também entendermos o que está posto. Então eu convido aí, e peço desculpas, né, por ter que intervir, mas de fato merece todo o nosso respeito e atenção, né, o trabalho desses colegas da Comissão Gestora do Fundo. Então, eu agradeço muito e conto com todos. Vamos lá, Roberto, por favor. Obrigado, presidente. Retornando aqui, existe um cronograma aprovado em plenário, onde a entrega das reprogramações deveria ter sido feita até dia 14 de março. Essas reprogramações deveriam ser analisadas pela Comissão de Planejamento e Finanças entre os dias 22 e 25 de abril. E aprovada em plenário, retornando a plenário, nos dias 8 e 9 de maio, que é a próxima reunião plenária. E até a presente data, a maioria dos estados não entregou. Apenas os estados do Acre, Amazonas, Amapá, Ceará, Mato Grosso, Pará, Paraíba, Pernambuco, Piauí, Santa Catarina e hoje parece que Roraima já nos entregou, já está sobre o nosso... sobre as nossas vistas, mas eles têm que ser analisados num conjunto. Não adianta apenas esses estados apresentarem. Ou seja, o nosso cronograma da Comissão de Planejamento e Finanças fica também comprometido na medida em que todos os estados não entregaram. E a gente precisa que todos os estados entreguem. Se essa situação continuar, nós vamos ter problemas, principalmente na questão da efetivação do centro de serviço compartilhado, que é uma matéria que vem sendo discutida com muita intensidade com a comissão, inclusive dentro dos fóruns presidentes, e também reflete na reprogramação dos CAU básicos, porque os CAU básicos precisam ter, nessa reprogramação, já a previsão dos custos do centro de serviço compartilhado. Bom, esse, presidente, é o nosso primeiro
Isso foi deliberado na nossa reunião e foi o nosso primeiro comunicado, e é um comunicado alerta, porque não podemos mais suportar o atraso em virtude dessas questões que eu já coloquei. O segundo relato trata-se do impacto do fundo de apoio para que a programação, para aprovação da programação de 2014 seja executada na sua plenitude, todos os estados, como eu falei antes, devam estar contribuindo com o aporte dos recursos para o fundo. E aí, esse rateio de todos os estados, inclusive os estados que são CAU básicos, é que compõe o orçamento que retorna aos CAUs básicos da medida das suas proporcionalidades. Em virtude de a gente ainda ter uma pendência judicial com o CAU Paraná, nós temos aí uma redução do rateio. E essa redução, ela vai refletir, se perjurar essa situação, ela vai refletir no repasse dos CAU básicos. E aí discutiu-se também na reunião outras situações que poderiam acontecer, que é o aumento do aporte pelos CAUs pagadores, o que é extremamente delicado se tratar disso, ou seja, os CAUs que estão cumprindo, no nosso entendimento, também não devam ser mais penalizados com isso, e, em última hipótese, a regionalização de alguns serviços para que os CAUs básicos passem a funcionar na sua plenitude. Então, presidente, a nossa preocupação é que, havendo essa situação do rateio ainda estar comprometido, né, na sua plenitude, isso está refletindo, vai refletir diretamente no repasse para os CAUs básicos. A última lâmina que a gente tem aqui é uma situação ensaiada, né, se não houver a participação do CAU Paraná na arrecadação. Então, os valores hoje, já com o serviço compartilhado, vou dar só exemplo ali do Ceará, 880.240, né, havendo para o CAU básico com a redução. Coluna, né? Até o valor de redução em função do não recebimento. O valor de redução, o valor será reduzido ali em R$ 29.805. Tá? Então, é apenas um exemplo do que a gente é previsto, com todos participando, todos os CAUs, né, no valor ali, nos totais, do valor necessário de R$ 4.900.000, a gente só teria disponível R$ 4.659.000. Ali no final, na última linha, apenas para exemplificar, se não houver a participação de todos os CAUs. Bom, eram essas as nossas colocações, e mais, presidente, na preocupação de que isso seja um comunicado alerta, né, e como conduziremos isso, porque este plenário terá que decidir como nós vamos proceder daqui para frente em relação ao repasse para os CAUs básicos. Relato, colega Roberto Furtado. Encerra-se aqui. Bem, em discussão, então, já temos uma inscrição aqui da colega Cristina, do colega Luiz Afonso. Eu queria, naturalmente, lembrar que, para alterar uma resolução, ou seja, para alterar valores, essas questões, só outra resolução, né? Então, em princípio, vamos dizer, independentemente, né, de um CAU ou outro não estar contribuindo para o fundo de apoio, ou seja, não estar cumprindo a resolução, isso não pode acarretar uma alteração por parte da administração, né? Se houver a intenção de encaminhar algo nesse sentido, terá que ser encaminhado ao plenário, né, para nova discussão, nova rodada, né? E acredito que pelo menos não há nenhuma movimentação nesse sentido, acredito que isso não vai ser encaminhado dessa forma, né? O fundamental é que todos entendam, né, o que a lei determina, e que as resoluções do CAU Brasil têm que ser cumpridas como aprovadas. Não há hipótese de alteração de procedimento. Eu não participei.
participei da reunião, mas eu tive algumas informações que me preocuparam muito. Eu quero lembrar que as ações que existem na Justiça, onde nós transferimos, né, para um juiz, aí, civilizadamente, né, a solução de um impasse que nós não conseguimos resolver entre nós, elas, naturalmente, se outro CAU tiver um procedimento idêntico, né, nós teremos obrigação de também transferir para a Justiça. Né? Então, o que a resolução determina para todos, nos termos da lei, é um percentual, e que isso deve ser retido na fonte. Não se admite outro tipo de procedimento, porque é o que a resolução determina, a não ser que o plenário se reúna e decida de outra maneira. Da mesma maneira que nós não podemos recusar uma retenção na fonte de um imposto devido como determinado pela secretaria, não se pode, eu não quero que retenha na fonte, eu quero pagar separado. Isso não pode ser feito. Ou nós mesmos respeitamos a lei e as resoluções do CAU Brasil, ou o nosso conselho se transforma numa anarquia. Então, eu peço, por gentileza, se algum dos presidentes tiver alguma dúvida, por favor, nos procure, nós conversamos diretamente, esclarecemos o que tem que esclarecer. Né? Todos tudo que o CAU Brasil faz é auditado, assim como os estados também sofrem auditoria, e, obviamente, existem tempos de compensação bancária. Se se consulta no SICAL e tem uma informação de que hoje entrou um determinado recurso porque se liberou um RRT, não quer dizer que neste mesmo momento esse valor está na conta. Uhum. Obviamente, existe um tempo de compensação bancária, né, e existe um procedimento para o encontro das contas. Então, não vamos nos transferir para a década de 50 ou 60. Quer dizer, há procedimentos conhecidos e não podem ser utilizados como cortina de fumaça para descumprimento de resoluções do CAU Brasil. Eu digo isso pelo relato que eu recebi da reunião da comissão, que me deixou extremamente preocupado, e nós temos que andar para frente, não podemos andar em círculo. Só uma partezinha. Com relação a um estado em particular, independente do que o colega presidente está colocando, né, que não está depositando, gera, obviamente, uma diferença. Né? Então, gerando essa diferença, nós não temos como repassar o que a resolução está impondo. Perfeito? Se isso está ocorrendo, né, me preocupa mais é resolver isso. Para resolver isso, tem vários caminhos. Ou você reduz o pagamento para os CAUs básicos, ou você aumenta os que estão pagando, que eu acho injusto, não é verdade? Quer dizer, aí é a mesma coisa que cobrar do avalista, em vez de cobrar do titular, não é verdade? Então, o fato de nós não termos uma resolução ou uma situação de solução para esse caso específico, que traz para cá, para conhecimento, né, é porque realmente, em não pagando, alguma coisa de diferente daqui para frente vai acontecer, independente de nós termos e temos que seguir a resolução. Né? O que fazemos se um não paga e a diferença vai aparecer em todos os demais ao longo do ano? Não há dúvida. A resolução que nós temos que cumprir é a resolução que está em vigor. Então, se o valor é menor, os estados recebem a menor. Então, isso. E os estados têm que saber por que estão recebendo a menor. E essa é a realidade. Talvez conversar até com agora, os estados que não. E existe um procedimento de transporte, porque não é adequado também que o CAU-BR tenha que ficar todo mês lembrando que tem que fazer. A resolução define de uma maneira. E a resolução deve ser cumprida. Ou então se solicite uma alteração, uma revisão da resolução. Mas a resolução tem que ser cumprida. Jeitinhos não podem ser dados. Se houver necessidade, tem que voltar ao plenário com a outra proposta. E aí sim passaremos a fazer de outra maneira, se assim for aprovado. Não é? Só para colocar ordem na discussão, né? Porque senão começamos a ver alternativas não previstas no curso. Se tiver que haver alguma alternativa, que ela venha na forma de uma proposta, né, de resolução, de um projeto de resolução para ser debatido. Enquanto isso, está em vigor a resolução específica. Né?
colega Cristina, depois o colega Luiz Afonso, depois a colega Karine. Bom, eu também, presidente Haroldo, gostaria de lembrar que o valor, o teto estipulado para o CAU básico também é matéria de resolução. Então, nesse sentido, quando em 2012 nós relatamos qual seria a estrutura de CAU básico e foi amplamente discutido por este plenário e foi aprovado, há a sua razão de ser. Não me parece também justo, conselheiro Simão, penalizar os CAUs básicos que tiveram por esse plenário a sua estrutura mínima de funcionamento estipulada com uma redução do que significa o CAU básico. Se não é justo também aos adimplentes arcarem com um aumento de aporte nesse percentual, também não me parece justo que os CAU básicos sejam penalizados. E aqui eu não quero me reportar especificamente a ser um CAU, dois, três, não importa. Até ano passado a gente tinha uma situação mais ampliada dessa inadimplência. Essas questões foram sendo resolvidas ao longo de 2013 e foi possível, ao fundo, suportar a inadimplência que naquela época existia, porque, lembrando aos colegas presentes e aos conselheiros, houve um saldo positivo de 2012 para 2013 de cerca de 1 milhão de alguns CAUs básicos que não utilizaram o recurso todo que foi disponibilizado para eles. Por essa razão específica e muito particular, foi possível em 2013 ser suportado esse não aporte de recursos por alguns CAUs UF, o que não é mais possível no exercício de 2014. Então, à comissão gestora do Fundo de Apoio, cabe apontar o que nos resta como soluções para resolver, e não o julgamento de se elas são adequadas ou não. Esse plenário é quem tem a prerrogativa para discutir a matéria, nesse momento agora que ela está sendo posta, e para deliberar sobre ela. Agora, eu só quero aqui dar o meu depoimento particular de ontem, da reunião com os CAUs básicos, que não é tão simples numa estrutura que muitas vezes funciona com 5 funcionários, quando você fala numa redução de cerca para o Acre de R$ 37.926, você está querendo traduzir que algum funcionário vai ter que ser demitido, ou alguns. E aí eu pergunto, se a estrutura administrativa e financeira de um CAU básico foi aprovada por esse plenário, que teria um mínimo de funcionamento em termos de pessoal, em termos de equipamentos e materiais, estrutura física, que também é limitada por esse mesmo estudo do que se chegou ao CAU básico, esses CAUs UF têm contratos a cumprir de aluguel, contratos com os prestadores de serviço, contratos com seus funcionários. E esses contratos têm que ser honrados. Então, não me parece também razoável a gente colocar como uma questão menor o caso da redução de recursos para o CAU básico. Agora, regionalização me pareceria um retrocesso muito grande e muito triste deste Conselho, quando nós nascemos com a intenção de sermos uma unidade federativa em todo o país. Obrigada. Nós temos aqui mais 3 inscritos. Depois eu devolvo a palavra para o relator também. Aliás, tem mais 2 aqui. Temos 5 inscritos. Colega Luiz Afonso, ausente. Colega Karine, presidente. Eu corroboro com as palavras da Cristina. Eu acho que a gente está numa situação limite. Para quem está numa situação limite, você recebeu uma notícia de possível redução financeira, isso vai gerar demissões lá no CAU Sergipe, com certeza, e falta de efetivação das coisas básicas que a gente precisa. Né? Então, eu queria saber a posição até do jurídico do CAU-BR, eu queria que, se fosse possível, presidente, que o jurídico desse um esclarecimento sobre essa situação, porque a falta de contribuição de um CAU
né, pode atingir desse jeito os CAUs básicos, certo? Estou falando por mim, mas acho que os meus colegas dos CAUs básicos também estão na mesma situação, né? Porque a gente tem que entender que um arquiteto de qualquer estado, inclusive do estado do Paraná, pode fazer precisar de um serviço do CAU Sergipe, né, fazer um serviço do CAU Sergipe, como um arquiteto do CAU Sergipe pode fazer um serviço lá no Paraná, e a gente tem que estar com as mesmas condições de trabalho, né, em qualquer estado. Tá? Então, eu queria um esclarecimento, se fosse possível, jurídico, né, dessa situação. Obrigada. Obrigado. Colega Raquelson, na sequência, os colegas Tostes e Osvaldo. Presidente, com relação a esse assunto, eu fico aqui fazendo meus ensaios, né, meus cenários. Imagina o seguinte, imaginemos que precisemos, digamos, dividir esses valores com os demais CAUs, né? Em vez de reduzir o CAU básico, vamos pegar esses mesmos ratear, aumentar a nossa participação. Aí eu vejo que tem um efeito aí meio que cruel, que vão surgir mais CAUs básicos, né? Porque, assim, na minha situação, que estou ali na fronteira, se eu começar também a assumir, né, por um outro CAU essa responsabilidade, daqui a pouco eu também sou um CAU básico, porque os CAUs medianos também não têm uma situação muito satisfatória, muito boa, assim, não. O Luciano, que eu digo lá no Ceará também, né, eu lá no Rio Grande do Norte. Tá? Mas, assim, mas em nome do Pacto Federativo, presidente, tá, em nome do projeto que nós estamos construindo, se for preciso o RN cortar na carne, ele vai cortar. Tá? É isso. Obrigado, Raquel. O colega Tostes, depois o colega Osvaldo, e aí eu devolvo. Bem, eu, outro dia, em Macapá, estava fazendo uma reflexão, um pouco lendo a lei que criou o CAU, e vendo tudo aquilo que ocorreu no antigo sistema CONFEACREA, e eu estou aqui do lado do Oscarito, colega há muitos anos, ele foi o primeiro inspetor do CREA no Amapá, quando ainda tinha esse sistema regionalizado, que foi uma das principais barril de pólvora para o sistema de corrupção, enfim, que envolvia isso. E um aluno me perguntou uma coisa, qual o preço e o custo da unidade nacional do CAU? Porque eu tenho recebido colegas de todas as partes do Brasil, porque o Amapá é um estado que contrata muitos projetos. E o suporte que o CAU Amapá tem dado a esses colegas de outros estados, são diversos da Federação, São Paulo, Rio de Janeiro, enfim, nos mostra um pouco esse sentimento. Então, se nós formos passar pela discussão dessas questões de assimetria regionais, você vai ver essa coisa do conceito de pobreza, de riqueza, enfim. E qual é o custo de um CAU? Você coloca 800 mil num orçamento desse, o CAU é básico mesmo, pessoal. É aquela situação de você fazer múltiplas coisas e o funcionário ele ser 3 em 1 de todas as funções que estão postas. Então, quando você tem 4 servidores, eles atendem ali no limite daquilo que está posto. O que não significa dizer que você não vai utilizar o dinheiro do fundo, ele de forma adequada e correta. Quando a empresa Siminetic, que esteve em Macapá, que colocou as questões dos indicadores, nós propomos, olha, vamos aumentar até mais esses indicadores para aferir o grau de eficiência e eficácia. Nós queremos o quê? Que o CAU ele seja básico para funcionar somente as suas limitações, ou nós queremos que o CAU ele atenda e faça um serviço de atendimento com qualidade aos arquitetos? Não aos arquitetos do meu estado, mas aos arquitetos brasileiros, porque o Amapá é um estado do Brasil. Pô. Então, essa condição nos leva a refletir um pouco esse propósito. Nós estávamos discutindo ainda há pouco essa questão junto ao Congresso, das ações. Ora, se o CAU não tivesse a unidade de olhar para o próprio umbigo, o que é que representa esse significado, esse sentimento nacional do que é a unidade, aonde é que nós vamos chegar? Nós queremos que seja o antigo sistema CONFEACREA, baseado exatamente nos conchavos, na corrupção, nos esculachos que eram nos bastidores, quando você ia compor o conselho, já estava tudo arranjado. Isso é muito triste. Então, quando se vê isso, olha, eu quero dizer a vocês o seguinte, esses cargos são honoríficos, eles demandam uma energia muito grande. Quem é presidente de CAU básico gasta um fósforo imenso para poder fazer valer aquilo que ele vai gerir na condição do seu estado. Então, nós devemos ter essa compreensão, porque, olha, eu penso que até então essa discussão está na coisa dos números, mas nós não estamos vendo o grande fator político que é
Eu tenho ouvido dos meus colegas engenheiros do Pará e do Amapá, engenheiro, de dizer o seguinte: olha, eu acho que o grande mérito do CAU é a unidade nacional de vocês. E se o CAU levar por essa conta, de, olha, vamos tirar 30 mil para um CAU básico, é muito recurso, porque implica exatamente você reduzir mais ainda a tua capacidade de otimizar aquilo que você vai se propor a fazer durante o ano. Colega Osvaldo. Bom, a partir da fala da presidente Cristina, eu identifiquei, na realidade, uma chamada sinuca de bico. Se correr, o bicho pega, se ficar, o bicho come. Existe uma resolução que estabeleceu o teto e uma outra que estabelece a divisão. E essas duas resoluções, elas estão sendo colocadas em xeque apenas por uma unidade da federação que simplesmente decidiu submeter todos nós, todo esse conselho, à vontade de um Estado apenas. Isso está errado. Nós precisamos consertar. A obrigação de quem assumiu a responsabilidade pela condução do Conselho é, no mínimo, atender a legislação. Nós temos resoluções e somos submetidos às resoluções. Essa é uma questão séria. Esse é um momento importante da definição dos rumos que nós queremos dar. Há 2 anos atrás, nós escrevemos sobre a unicidade do sistema. A unicidade do sistema é imperiosa nesse momento de implantação, porque mostra para a visão externa uma força que pode ser quebrada com uma ação individual. Existe no Brasil a obrigação do homem público, do gestor público, de cumprir o que a lei determina. Isso é um compromisso quando você assume um mandato, no mínimo isso. Você pode questionar, você pode ser contra. Tudo isso você pode fazer, mas primeiro cumpra a sua obrigação. Primeiro cumpra, honre o que lhe deram, o que os colegas lhe deram como função na condução do Conselho. Então, essa questão, eu já tive a oportunidade de me manifestar outras vezes, nós estamos politizando essa questão, infelizmente, presidente Haroldo e colegas, essa questão está sendo politizada, está vindo para uma instância política, decidir instância política, e está errado. O caminho é judicial, o caminho não é político na minha maneira de ver. Se tivesse judicializado isso no momento adequado, não cumpriu, judicializa, depois discuta. Nós teríamos deixado para a instância judicial resolver um problema que hoje é um problema político, que não é só político, mas que traz apreensões para quem depende, infelizmente, depende dessa coisa. Isso está virando um suplício. Eu convivo com o pessoal, com os colegas do Calbás. Está virando um suplício para quem tem que pedir dinheiro. Desculpe, mas eu acho que isso tem que se acabar. Bom, é o Roberto Furtado ou o Roberto Simão que vai conduzir? Roberto Furtado. Roberto, eu ia devolver para a relatoria, mas temos mais 3 inscritos. Não, eu acho que eu vi as pessoas... Eu acho que o Laércio também quer se manifestar aqui. Você prefere se manifestar agora ou podemos ouvir não, os não, outros presidente. 3? Não, presidente, as nossas colocações enriquecem com os comentários que os presidentes estão falando. A situação é delicada, nós achamos que a inadimplência do CAU Paraná vai prejudicar bastante o rateio e vai impactar negativamente no repasse para os CAUs, para os CAUs básicos. Então, a nossa preocupação é a preocupação de todos. Certo. Eu vou passar então para os que estão inscritos, o João Lacerda, João Laércio. Depois eu devolvo para a relatoria, para as considerações finais. Eu tinha também uma observação a fazer. Se for possível, farei ao final. Colega João Lacerda. O CAU Rondônia, que é básico, a maioria dos arquitetos que vão no conselho, geralmente são conselhos de fora. É muito difícil um arquiteto da terra ir no conselho.
E todos os arquitetos que vão pedir orientação ao conselho, vindo de fora, é bem tratado. É por isso que a gente tem que ter um carro básico forte. O carro Rondônia é um carro básico, mas ele representa muito bem o carro Rondônia e o carro Brasil, fazendo, fazendo várias coisas, né? É o forte, é dar na prefeitura para criar a semana dos arquitetos. Então, esse carro básico, ele trabalha bastante, né? Então, eu acho que um Estado para de ajudar, isso prejudica todo o sistema. Isso não devia acontecer. Obrigado. Colega John? Colegas, eu penso, talvez na condição de CAL intermediária, emergente, não sei que apelido possa se dar ao CAL Goiás, mas uma busca, principalmente os colegas presidentes, mas também os colegas conselheiros, é difundir a matéria política aqui em debate, em relação à questão do Paraná em particular. Houveram outros momentos também, durante a nossa gestão, problema de déficit orçamentário em relação à questão do Rio Grande do Sul, né, coisas que nós temos que achar uma solução. Então, existe um orçamento, existe despesas, existe a previsão de um CAL básico, que deve, em função de uma receita, às vezes tem que ser repensado também. Se o meu salário em casa diminui por alguma circunstância, certa ou errada, do governo, do patrão, eu tenho que recondicionar o meu orçamento, minha receita, em função da realidade. Não é? Evitarmos um pouco o discurso do coitado e do super, do rico. Eu acho que não trata que as dificuldades, às vezes, de um Estado médio ou rico, possa, em determinada situação, e não estou defendendo aqui a outra parte, pode ser até mais grave, mas eu acho que a questão, a discussão aqui, é uma questão meramente técnica, de ajuste de orçamento, de ajuste de números, e que a pauta da discussão fosse encaminhada desta forma. Desta forma, nós temos a receita, e em cima dessa receita, trabalharmos a realidade de que seria um CAL básico. Obrigado, John. Colega Laércio. Acho que já devemos dar boa tarde para todos e todas. Já faço o adiantado da hora. Mas eu só gostaria de trazer também essa questão, porque nós temos aqui dois encaminhamentos, né? Um é o encaminhamento formal, e eu acho que isso passa pela questão da judicialização dessa questão. E outro aspecto, né, mais que seria o aspecto político, de como encaminhar essa questão. Então, rememoro a todos que esta questão, né, nós, enquanto CAL-BR, né, conselheiros do CAL-BR, o CAL-BR tomou as iniciativas de judicializar essa questão no sentido de fazer a cobrança judicial. Acho que está no seu papel e fez isso muito bem, e isso está ainda na justiça. Não existe uma decisão final, existem algumas decisões parciais, que horas são modificadas, dá liminar, não dá liminar, anula a decisão, e nós estamos ainda nessa, conforme o relato do nosso assessor jurídico, né, estamos num momento ainda de judicial. Não existe uma questão definida, definitiva em cima dessa questão judicial. E isso daí, né, a gente não tem a previsão de tempo da solução dessa questão judicial. A outra questão que eu colocaria também é a questão sistêmica do nosso fundo de apoio. Eu digo sistêmica porque nós somos 28 CAUs que contribuem para um fundo de apoio. E a gente está vendo que a ausência de um só CAU provoca todo esse tipo de repercussão e essa discussão que nós estamos tendo aqui. Acho que a nossa reflexão é a gente também ter uma visão sistêmica dessa questão, e a gente já prevê algum tipo de situação que resolva isso daqui para frente. Porque o que não pode, né, de um lado nós temos os CAU básicos que argumentam, né, que a falta de R$30 mil vai provocar, né, a possibilidade de demissão, que realmente o nosso sistema tem algum tipo de fraqueza que provoca esse tipo de situação de que tem que demitir pessoal ou diminuir serviços que foram prestados aos arquitetos do Estado. Da outra forma, eu só para tentar encaminhando uma questão, estou de acordo com, né, a fala
do colega John, quando ele fez que nós temos que fazer esse ajuste. Eu acho que é o encaminhamento de nós fazermos esse ajuste nos estados e tal, como foi já dito aqui, pelo próprio presidente, pelo nosso coordenador da Comissão de Finanças. Esse ajuste é necessário. Agora, nós temos que ter essa visão sistêmica de não termos essa possibilidade daqui para frente. Lógico, no futuro a gente imagina que o número de CAUs, como já aconteceu, o número de CAUs básicos, tenda a diminuir. Tá? Mas eu acho que essa questão tem que ser uma análise sistêmica no sentido de que qualquer situação que venha a faltar a contribuição, nós temos formas já definidas de resolver isso aqui. Que, aliás, nós temos, né? Nós temos. Mas eu acho que está em discussão aqui uma revisão dessa forma de resolver essa falta de um contribuinte, né? De um contribuinte para o CAU básico. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, colega Roberto Furtado. Não, é isso. Só observar a redução, se não houver a contribuição do CAU Paraná, reduz-se o valor de rateio em R$ 264.159, que são divididos aí proporcionalmente em cada estado. Essa situação da reprogramação dos valores diminuindo, acho que é a mais factível de se aplicar. Ou seja, os CAUs básicos receberão menos e vão ter que cumprir com as obrigações que já vem cumprindo, e mais a questão do centro de serviço compartilhado, que já também já tá deliberado pela comissão específica. Então, são essas nossas colocações finais, presidente, observando que a gente precisa ter o cumprimento do que é legal, e para que um todo não se prejudique. Obrigado. Obrigado, colega Roberto. Apenas uma consideração final que eu gostaria de dividir com todos os colegas, conselheiros e presidentes estaduais. As resoluções que tratam desse assunto foram discutidas e aprovadas sempre por unanimidade, com o voto de cada uma das unidades da federação, com a participação de todos na discussão. Ao CAU Brasil, que também contribui para esse fundo, e é o único ente que contribui, que não pode tirar nenhum tostão desse fundo, porque a lei é clara que esse fundo é de apoio aos CAU UF, aos CAU estaduais. Esse fundo é estritamente dos CAU estaduais. Os recursos vão para uma conta, e dessa conta só podem sair para os CAU estaduais ou para custear reunião da própria comissão do fundo. Não vai para nenhum outro lugar esse recurso. Tem uma conta específica, e dali só sai diretamente para um CAU estadual ou para custear uma reunião do fundo. Então, é estritamente dos CAU estaduais. O CAU Brasil, apesar de contribuir, não retira o tostão. Ao CAU Brasil, fica a responsabilidade de gerenciar e prestar contas e tudo, informar aos estados. E, eventualmente, essa situação, para dizer ao menos desagradabilíssima, de ter que entrar na justiça contra um irmão, contra um outro ente desse conjunto autárquico, formado pelos CAU estaduais e o CAU Brasil. Quer dizer, nós temos que entrar com a ação estritamente para fazer cumprir a resolução do CAU Brasil. Esse é o objetivo das ações que o CAU Brasil está tratando. Há uma ação do CAU Rio Grande do Sul contra o CAU Brasil, contra a resolução, e há uma ação do CAU Brasil contra o CAU Paraná para que ele cumpra a resolução como aprovada por todos. Então, essa é a obrigação do CAU Brasil. Se algum CAU estadual se sentir prejudicado por questões financeiras, por ter que demitir um funcionário, por não estar podendo realizar a pleno as responsabilidades que ele tem, e de acordo com as resoluções do CAU-BR, ele também pode se manifestar na justiça. Então, eu estou dizendo isso apenas para responder às questões sobre judicialização. Ao CAU Brasil compete isso, fazer cumprir as resoluções
que nós aprovamos, que nós mesmos aprovamos. É disso esse é o limite do tratamento do CAU Brasil. Agora, se algum CAU estadual está se sentindo prejudicado na sua obrigação de atender ao disposto em lei, ele pode se manifestar também na justiça. Aí já não é responsabilidade do CAU Brasil. Poderá ser se o CAU Brasil perceber que algum CAU não está cumprindo o que tem que cumprir e, nos termos da lei, intervir da maneira adequada para fazer cumprir, mas aí numa situação de excepcionalidade. Então, eu peço que os colegas todos, principalmente os presidentes dos CAUs de todos os níveis, compreendam isso. Quer dizer, compreendam isso. Não é, vamos dizer, a essa presidência cabe respeitar os acordos que nós fazemos, na plenitude, e a lei que nós temos que defender. Se nós não defendermos essa lei, quem defenderá? Né? Nós temos que defender. Então, é o que eu procuro fazer. Não tenho implicância ou aborrecimento pessoal com nenhum presidente estadual, mas realmente me repugna, é a única expressão que me vem à cabeça, me repugna ter que partir para ações desse tipo contra colegas que procuram dar os entendimentos mais variados à lei e às resoluções do CAU Brasil. Então, eu peço a ajuda de todos, a solidariedade de todos, particularmente dos estados que nos obrigaram a essa contenda judicial, que revejam. Recentemente recebi uma carta do CAU do Rio de Janeiro admitindo rever uma posição que tomou com relação ao concurso do BNDES, informando que, em nome da União, da Unidade, retiraria o apoio do BNDES, já retirou, está informando aqui o presidente Sidney, e ele tinha os motivos dele e tudo, mas eu dou um apelo aos que estão, nesse caso ou em qualquer outro, levantando óbices ao pleno funcionamento do CAU, que retirem essas ações, vamos pacificar essa questão e trabalhar normalmente. Se faz falta para um, faz falta para todos. Não há necessidade de fazer isso. Nós temos coisas muito mais importantes, muito mais interessantes. Hoje, o próximo ponto de pauta mesmo, aliás, o seguinte, né, que trata da cooperativa de crédito, é algo que a gente já podia ter feito há um ano. Está nos planos nossos desde o início, mas perdemos tempo com essas ações. Tempo, energia, tranquilidade, inteligência. Pô, temos tanto a fazer para recuperar o tempo perdido aí, em tantos anos que esperamos para construir o nosso conselho, para ficar brigando entre nós. O conselho antigo está nos copiando, já tem o fundo de apoio deles lá, que está funcionando a pleno vapor, que não é nem previsto em lei, foi feito por resolução. E nós brigando por isso, pô. Então vamos lutar pelo nosso CAU nacional, vamos lutar pela elevação da nossa profissão, fazer a nossa parte, sabendo que depois da manhã nós não estamos mais aqui. E o que, vai ficar disso tudo, se não o engrandecimento da nossa profissão e a história de prejuízos por conta da incompreensão e da miudeza política de uns e outros. Me desculpem o desabafo, mas é a aflição que eu tenho. Me perdoem por reduzir ao meu universo, ao meu tempo perdido. Ao meu tempo perdido. E eu acredito que em cada um de vocês deve haver esse sentimento também do tempo que cada um está perdendo com uma discussão tão mesquinha como essa. Né? Vamos em frente, né? Vamos em frente. Primeiro almoçar, porque senão não estaremos de pé daqui a pouco. Vamos almoçar. Eu sugiro, então, que nós retomemos às 14h30. Não, esse ponto de pauta está encerrado. Eu acredito que já houve as comunicações finais aqui do colega Roberto Furtado. Eu acredito que esse ponto está encerrado. Né? Sim, depois das últimas manifestações, eu devolvi para o conselheiro, ele emitiu as considerações finais. Não há, veja só, é como eu expliquei, perdoem então, eu peço a atenção dos colegas. Eu já tinha informado antes que resolução
só pode ser modificada por outra resolução. Não se trata de discutir aquelas três propostas que foram colocadas ali. Se houver uma resolução que altere qualquer um dos termos, nós poremos em votação. Não sei, aí eu acho que a comissão de gestora do fundo deverá provocar, se pretende fazer uma outra resolução, deverá provocar essa resolução nos termos regimentais e ela será apresentada a plenário, né? Mas não discutiremos assim três pontos surgidos nessa reunião, né? Tá certo? Foi assim que eu entendi. Eu aproveitei os 5 minutos que sobraram para fazer o meu comentário. Presidente, a intenção foi trazer mesmo essa reflexão para o plenário dentro de uma reunião ampliada. Sim, mas se tiver uma resolução para ser debatida e votada, naturalmente ela deve ser encaminhada à presidência, a presidência, obviamente, pautará. Tá bem? Muito obrigado a todos aí. Então, às 14h30, retomamos aqui pelo próximo ponto de pauta. Muito obrigado.